shotinho gostoso, vai. Vamos, Maurício. A gente chega nesse clima, né? É Arraiá, solidária. Roger Flores, Maurício e Marcelo. Que falta eu sinto de um bem. Que falta me faz um xodó. Mas como eu não tenho ninguém, faz um xodó. Mas como eu não tenho ninguém, eu levo a vida assim, não só. Eu só quero um amor que alegre o meu sofrer. Um xodó. Paixões que vem de dentro, tu vem chegando pra brincar no meu quintal. O teu cavalo preto no cabelo ao vento, e o sol parando nossas roupas no varal. Na bruma leve das paixões que vem de dentro, acelera um pouquinho. Tu vem chegando pra brincar no meu lugar. O teu cavalo preto no cabelo ao vento, e o sol parando nossas roupas no varal. Tu vês, eu já escuto os teus ouvir você, vai. A voz do anjo sussurrou no meu ouvido. Eu não duvido, já escuto os teus sinais. Que tu irias numa manhã de domingo. Uma tarde de domingo. Que tarde maravilhosa. Vamos junto, vai. Eu já escuto os teus sinais.
Sejam bem-vindos ao nosso Arraiá Superação. Alô, alô, Rodonabe. Alô, Cid. Essa é a live Superação. Que alegria estar com meus amigos, meus irmãos Maurício e Marcelo. Alegria nossa, amor. Eu já escuto os teus sinais. Tu vês, tu vês. Eu já escuto os teus sinais. Bom demais. Toca aqui os dois, toca aqui. Aê, sejam bem-vindos. Que alegria, Roger, estar aqui com você hoje, querido, meu irmão Marcelo, com todos vocês aí do outro lado da telinha e acompanhados hoje por uma beleza imensa aqui junto com a gente, né, Roger? Chama é a nossa aí. Apresentadora aqui. Ciane, querida. Com você, gente, que bom. Muito obrigada. Rapaz, muito o tempo feliz. Passa, o tempo voa e a Ciane continua sendo boa. Olha que beleza. Dermatologista, agradeço. Está cada vez mais linda. Seja bem-vinda, nossa muito querida obrigada. Amiga. Muito obrigada. Estou muito feliz de estar aqui com vocês. É um momento muito especial. E para vocês que estão em casa, sejam muito, muito bem-vindos nessa live solidária. E eu tenho certeza que vocês vão entender o que está acontecendo aqui hoje a partir deste vídeo que a gente vai ver agora. Solta o vídeo. É isso aí, ó. Música boa pra vocês. E a gente conta com a doação de vocês. Ó, vamos abaixar um pouquinho. Vou conversar com a galera lá de casa. Vamos. Quer comer chadeu aqui? De que me adianta viver na cidade se a felicidade não me acompanhar? Adeus, Paulistinho, o meu coração, lá pro meu sertão eu quero voltar. Ver a madrugada quando a passarada fazendo alvorada começa a cantar. Com satisfação arrei o burrão, bordando estradão saio a galopar. E vou escutando o gato berrando, o sabiá cantando no Jequitibá. Por Nossa Senhora, meu sertão querido, vivo arrependido por ter te deixado. Essa nova vida aqui na cidade, de tanta saudade eu venho chorar. Aqui tem alguém, diz que me quer bem, mas não me convém. Eu tenho pensado, eu fico com pena, mas essa morena não sabe o sistema que eu fui criar. Tô aqui cantando, de longe escutando, alguém está chorando com o rádio ligado. Deixa chorar! Que saudade imensa do campo e do mar, do manso regato que corta as campinas. Aos domingos ia, passeia de canoa, nas lindas lagoas de águas cristalinas. Que doce lembrança daquelas festas, onde tinha danças e lindas meninas. Eu vivo hoje em dia, sem ter alegria, o mundo judia, mas também ensina. Estou contrariado, mas não derrotado, eu sou bem guiado pelas mãos divinas. Nossa Senhora da Aparecida! Vamos todo mundo junto? Pra minha mãezinha já telegrafei e já me cansei. Tanto
sofrer. Esta madrugada estarei de partida pra terra querida que me viu nascer. Já ouço sonhando, o galo cantando, o iambu piando no escurecer. A lua prateada, clareando as estradas, a relva molhada desde o anoitecer. Eu preciso ir pra ver tudo ali. Foi lá que nasci, lá quero morrer. Arrascando o sanfoneiro. Gostoso demais. Vocês que estão acompanhando em casa, podem compartilhar aí pra galera chegar. É, né? Isso aí, meu povo. Só tá começando. Viajando pra Mato Grosso, Aparecida do Tapuá. Lá conheci uma morena e me deixou amarrar. Deixei a linda pequena, por Deus, confesso, desconsolar. Mudei o jeito de ser, bebendo pra esquecer. 60 dias apaixonado. Dois meses juntinhos dela eternamente serão lembrados. Pedaços da minha vida, lembranças do meu passado. Jamais será esquecida a imagem bela de um anjo amado. Dois meses passaram logo e no topo que eu afogo, 60 dias apaixonado. Se alguém fala em Mato Grosso, eu sinto o peito despedaçar. O pranto rola depressa, no meu rosto já cansado. Jamais eu esquecerei a Aparecida do Tauá. Deixei a minha querida, deixei minha própria vida, 60 dias apaixonado. Deixei a minha querida, deixei minha própria vida, 60 dias apaixonado. Ciane, minha querida, você tinha um recadinho pra dar, eu te cortei. Volta com a gente aqui. Ligar meu microfone. Aí. Ó. Ô, gente, vocês não me deixam falar, vocês querem cantar o tempo todo. É que a gente ficou emocionado com essa presença. Não, eu entendo, o povo de casa também quer ouvir música, não eu falando, mas eu tenho um recado muito importante. É o seguinte, ó, o Arraiá Superação é a organização da ACI e também Rodonaves. E a gente, claro, depois do vídeo vocês entenderam a importância que tem essa live solidária, né? A gente, na verdade, está fazendo tudo isso aqui. É por você que está em casa, por eles, por mim, pela população de Ribeirão Preto. Porque a gente quer e precisa ajudar o Supera Parque, para a gente ter cada vez mais testes, para a gente poder fazer na nossa população. Então, é o seguinte, a gente precisa de ajuda, sim, da sua ajuda. Sabe como você pode ajudar? Tem o QR Code aí na tela, você abre a câmera fotográfica do seu celular, coloca ali em frente o QR Code, você vai cair direto nas doações, você vai saber entender como doar. Além disso, se você quiser doar produtos de higiene, de limpeza e alimentos, tem um telefone também, um número de celular aí na tela, você pode entrar em contato para doar, então, produtos de limpeza, higiene e também alimentos. Agora é o seguinte, aqui a gente não pede só doação, a gente dá também presente para vocês. Isso é bom também, né? É, isso aí é bom. Aí sim gostei. Tem uma troca, né, gente? Todo mundo que dá quer receber, exato, não é? Isso mesmo. Pois é, vocês podem receber também. Ó, vai rolar sorteio, é isso mesmo. Tem sorteio para todo mundo e sorteio direcionado aos doadores. É o seguinte, vamos lá. Sorteio de 4 cestas de produtos Santa Helena. Que delícia.
Eu acho que a gente pode depois aproveitar e comer um pouquinho, não da cesta de vocês, viu? Do que tem aqui também, da Santa Helena. Não, depois da cesta vai inteira. Não, gente, a cesta vai inteira. Eu não sei se já apareceu nesse ano, mas tem uma festa junina aqui preparada pra gente, que eu vou te falar uma coisa. Nós vamos deixar pra comer depois, né? Que vocês têm que cantar, eu tenho que falar. Não sei se eu aguento até o final da live, eu não sei se eu aguento. Ó, então serão 4 cestas de produtos, né, Santa Helena? E é o seguinte, como que você vai participar? Você vai fazer uma foto com uma hashtag, vai ter que marcar a gente nas redes sociais. Hashtag ArraiaSuperação, tá? ArraiaSuperação. Ao longo aí da nossa live, a gente já vai fazer o sorteio e aí a gente vai anunciar também os ganhadores a cada intervalo. E presta atenção, para você que está doando, tem sorteio especial, é isso mesmo. Um liquidificador, uma sanduicheira e um iPhone 8. Cada um, serão iPhone? 3 ganhadores. É, eu vou sortear um iPhone 8? Mas, ó, tira o zoião que vocês não podem participar. A gente não pode? Não, claro que não, gente. Eu ia doar aqui agora para participar. Não, mas eu dou sem participar. Não, você está doando a sua voz, né? A sua música. Não é? A gente já está doando de alguma maneira. A família pode, né? Doar e participar. Deve. Todo mundo da família. Põe a mão no bolso aí, gente. Gente, ó, um iPhone 8 também, hein? Então, como que vocês vão fazer? Vocês vão fazer a doação, a gente vai acompanhando o nome dos doadores e também aí ao longo da nossa live a gente vai dando resultado. Entenderam? Feito? Chega de falar, né? Luciane, qualquer valor de doação já entra no sorteio, né? Já entra no sorteio, independente do valor. O que for possível você doar, a gente já reconhece e entra no sorteio. Isso que é importante, isso não tem valor mínimo não, tá, pessoal? Não. Qualquer pessoa pode doar o que tiver disponível, o que achar que dá para doar. Fique à vontade, já vai participar do sorteio também. Luciane, tem um detalhe, se a pessoa que quiser doar, doou agora, vamos supor, doou 20 reais, chegou no meio da live, tá gostando da live, acha que merece mais 10, pode doar, ela vai concorrer com duas possibilidades de ganhar. Quanto mais vezes doar, exatamente. Quanto mais vezes doar, mais chance de ganhar. Pode doar de 500 em 500 também, não tem problema, de mil em mil. Vocês estão podendo, hein, gente? De 10 mil. Que beleza, hein? É isso aí. Mas uma coisa que eu falo sempre, nós somos privilegiados. Eu, os meninos, todos que estamos aqui agora, vocês aí de casa. Então, já que somos privilegiados, a gente pode ajudar? Por que não? Não é? A gente recebe o dobro. Boa, tá? Obrigado, Ciane. Vamos, já eu já quero dançar. Vocês cantam e eu danço. Vamos legal. Vamos lá então, gente, com esse clássico da música sertaneja. Vamos lá. Toda vez que eu viajava pela estrada de ouro fino, de longe eu avistava a figura de um menino que corria, abria a porteira, depois vinha me pedindo: toque o berrante, seu moço, que é pra eu ficar ouvindo. Quando a boiada passava e a poeira ia baixando, eu jogava uma moeda e ele saía pulando. Obrigado, boiadeiro, que Deus tá lhe acompanhando. Pra aquele sertão afora, meu berrante ator. Sai rasgando, Juninho! Pros caminhos desta vida, muito espinho eu encontrei. Não ouvi calo mais fundo do que este que eu passei. Na minha viagem de volta, qualquer coisa eu cismei. Vendo a porteira fechada, um menino eu não avistei. Apiei do meu cavalo no ranchinho beira-chão. Vi uma mulher chorando, quis saber qual a razão. Boiadeiro, veio tarde, veja a cruz do estradão. Quem matou meu filhinho foi um boi sem coração. Lá pras bandas de ouro fino, levando o gato selvagem, quando passo na porteira, até vejo a sua imagem. Do seu rangido tão triste, mas parece uma mensagem.
daquele rosto trigueiro, desejando boa viagem. A cruzinha do estradão, do pensamento não sai. Eu já fiz um juramento que não me esqueço jamais. Nem que o meu gato estoure, que eu preciso ir atrás. Neste pedaço de chão berrante eu não toco mais. Que gosta dessa música, né? Bom mano? Demais, é. Bom Pai demais. Adora Menino da Porteira. Aliás, quem que não adora Menino da Porteira, quem né? Quem que não é. Adora? Gente, bom ó, demais. Continue fazendo a sua doação. O QR Code tá aqui, ó, do ladinho esquerdo da minha cabeça. Você pode doar para essa causa tão nobre. Vamos lá, Roger? Tá tudo pronto aí, seu mic já? Beleza? Tudo pronto. Agora é com você. Vambora, então. Olha, antes da gente fazer essa próxima música, eu quero aproveitar e agradecer a toda a galera que está ligadinha aqui na nossa live. Eu estou vendo aqui algumas mensagens que o pessoal está mandando no YouTube. Inclusive, a gente precisa pegar os nomes da galera que está acompanhando no YouTube aí, para a gente ir mandando um recadinho. Às vezes a galera pede umas músicas também, a gente pode vamos né, atender. Vamos ter essa troca aqui, né? Sérgio Roger, essa foi bom interação. Você ter falado, que a gente até agradece o pessoal da organização. Essa live está passando no canal do YouTube da dupla Maurício Marcelo. Quem ainda não se inscreveu no nosso canal, se puder fazer isso pela gente, tá bom? Você já tá ligadinho aí na live. E depois tem não como compartilhar, mal? Tem como compartilhar. Você pode compartilhar também, né? Galera, pega o link aí, ó, e já compartilha nos seus manda grupos. Manda pros de amigos, WhatsApp, vamos prestigiar. Amigos, né? Vamos prestigiar Ribeirão Preto, a Supera Parque. Vamos tentar levantar fundos para esses testes do Covid, que a gente está precisando demais, gente. Ajudem, ajudem. E mais uma vez, lembrando, né, Maurício Marcelo, que essa live é uma realização do grupo Rodonaves, também da CIRP, né? E a gente tem muito assim que parabenizar a essa atitude do João Naves, também da Vera Dorival Naves, Balbino, de toda a equipe da Rodonaves, por essa Rodonaves. Iniciativa, né, de fazer essa live. E o presidente da Associação Comercial e Industrial de Ribeirão Preto, o senhor Dorival Balbino, achei que ele fosse estar aqui para cantar Boate Azul para a gente. Dorival, tudo grupo de risco, Maurício. João tudo Naves. Grupo de risco. Eu achei que o João Naves também eu ia estar eu aqui. Um também. Beijo para vocês, eles estão nos prestigiando. O único que não é no grupo de risco aqui é o Roger. Um beijo para a Silvia também, tá? Valeu, obrigado por confiar em mim, Silvia no Maurício, Brandani. No Roger. Tá? E outra coisa, hein? E a Dani agradecer Aguiar. O carinho que o Absoluto está nos recebendo, essa decoração maravilhosa obrigado. Que fez aqui. Você não vai vir cantar live. Uma com a gente, Dani? Obrigado, Dani Aguiar. Né? Obrigado, tá Juninho. Grupo Riscala, obrigado, que também está aqui com a gente Grupo hoje. Riscala. Vamos lá, então, Roger. Daqui a pouco nós vamos. Não pode beber durante a live o Chopilund, mas daqui a pouco eu vou servir ali, porque Chopilund. Eu estou tomando um chá. Eles aqui, trouxeram ali uma chopeira, uma bicicleta em homenagem ao João Naves, que tem uma história muito linda. Com a bicicleta dele, eu falei, leva a bicicleta da Lund em homenagem ao João Naves. Consegue pegar ali a imagem da bicicleta da Lund? Ó? Só enquanto agora. Eu estou falando aqui, porque para quem não conhece a história do João Naves, da Rodonaves, começou numa bicicleta. Aí, eu vi essa bicicleta outro dia lá na live do João Pedro Cristiano, eu liguei para o pessoal da Lund e falei, vamos fazer essa homenagem para o João Naves, leva a bicicleta de vocês. E aí eles toparam e trouxeram aqui, além da bicicleta, também o chopp mais gostoso. Uma delícia. Para se tomar num domingo à tarde, meu que é o Lund. Esse calor que está fazendo. Vamos lá, então, Maurício Roger. Marcelo, junto com a Rodonaves, temos também os amigos da Rodonaves Seguro, seguradora. Vem para Cassiane, vem. É? Rodonaves Seguradora, que também é. É do grupo. Com é do Edilson grupo, né? Lá, o Edilson. Oh. Alô, companheiro, você e toda a equipe aí também. Eles são os grandes patrocinadores dessa live. Aô, Rodonaves Seguros! Rodonaves Seguros, fala, senhora. Deixa eu, já que vocês entraram aí no assunto, falando do senhor João Naves, e a gente está falando da Rodonaves, então eu quero chamar dois vídeos, rapidinho, para vocês entenderem. Ele mandou um pouquinho. Vídeo para gente? Bem, opa, tem um vídeo bacana que joia. Aí. Então a gente vai assistir dois vídeos, da Rodonaves e dele, já que a gente está falando, né, que a gente tem esse carinho tão especial, o senhor João Naves, então, vai aparecer aí no vídeo para vocês. Não vamos falar de distanciamento, e sim de aproximação. De aproximar quem compra de quem vende, quem fabrica de quem distribui. E o que está longe fica pertinho de você. Também continuamos aqui, mais do que nunca, para aproximar quem precisa de quem pode ajudar. Estamos juntos. Deixa com a gente. RTE Rodonaves.
em movimento por você. Olá, meus amigos, Maurício e Marcelo, Roger Flores. Estou passando por aqui para desejar um forte abraço para vocês. Sucesso nessa live. É um sucesso de gratidão. É um sucesso para Ribeirão Preto estar de pé, curtindo e colaborando. Que nós podemos atingir nossos objetivos, cara. Música vocês têm, talento vocês têm. E é um sucesso para todos nós. Não posso estar aí presente, mas no coração você está aqui, tá bom? Superação é uma coisa bacana, bonito, eu gosto dessa palavra, né? E vamos lutar para que tudo dê certo. Pessoal, ajuda a gente, para que a gente possa ajudar vocês. Um forte abraço, fiquem com Deus, sucesso. Vou curtir daqui de casa, mas tamo junto. Que delícia, muito obrigada ao senhor João Naves, que está sempre aí preocupado em ajudar a população de Ribeirão Preto. E ó, um recado para quem está em casa e para o senhor também que está assistindo e para os meninos. Roger, já teve uma doação bem bacana aí, não é? Chegou o recado aqui, galera, Maurício Marcelo. Ah, atenção! Uma doação no valor de 10 mil reais. Aê! Pelo amor de Deus, meu amigo! É isso mesmo, caramba. Um doador fez essa doação desse valor de 10 mil reais. Deus lhe tem dobro, não sabemos quem que é para agradecer ainda aqui, anônimo. Calma aí que nós vamos descobrir. Se ele permitir, ó, né? Tem gente que gosta de doar e não gosta de aparecer. A gente vai contar, né? Não, a gente vai, ele não se opõe a isso, gente vai falar assim. E puxa, tem gente de outros estados assistindo, vocês também podem doar. É. Muito obrigada também pela audiência, mas a gente conta com a doação de vocês também. E várias outras doações. Vários valores. Bom, já está entrando. Isso aí, qualquer valor ajuda, hein, gente? Lembrando que qualquer valor já participa do sorteio, né, Ciane? É isso mesmo, ó, tem muita coisa. Falando aqui, ó, do sorteio, falar rapidinho, 4 cestas de produtos Santa Helena. Então, você faz uma foto, coloca a hashtag aí, Arraiar Superação, a gente vai acompanhar pelas redes sociais, e aí você pode ser um desses 4 ganhadores de uma cesta da Santa Helena. E para quem está doando, vai rolar aí sorteio de um liquidificador, um outro ganhador vai levar uma sanduicheira e ainda tem um iPhone 8. Então, a gente está acompanhando o nome dos doadores e o sorteio vai rolar durante a nossa live e no final aí a gente vai falando o nome de quem se deu bem, tá bom? Beleza. Vamos lá então, Roger. Valeu, Ciane. Agora é minha vez. Vou relembrar uns grandes sucessos aqui, ó. 3 músicas que vocês vão cantar comigo que estão acompanhando. A gente pode atrapalhar um pouquinho? Só se for junto. Bora então? Assim, vai lá, galera. Eu pensei que nunca ia te perder. Mas tudo que vejo faz lembrar você. Espero outro dia pra te ver aqui. De um jeito tão carente, sorriso transparente, se agarrando em mim. A vida vai passando e tudo é tão igual. O pranto no meu rosto é feito um temporal. É o vinho que embriaga, é o pão de cada dia. Alô, preto, segura! Eu era tão feliz e juro eu não sabia. Posso fazer do Marrone? O frio do meu corpo pegou.
tivesse ido, eu era tão feliz. Como é gostoso fazer uma rônica. Essa eu quero oferecer pra Vera Naves, que adora essa música. Segura, Vera. Choram as rosas, seu perfume agora se transforma em lágrimas. Nos meus sonhos te procuro. Choram as rosas, chora minha alma, como um pássaro de asas machucadas. Eu me sinto tão perdido. Chora minha alma, lágrimas invadem meu coração, lágrimas, palavras da alma, lágrimas, a pura linguagem do amor. Tão distante de mim, exceto que eu me apaixonei, e tudo fiz por essa paixão. Eu me arrisquei demais na ilusão, e você me queria também. Você é tão fugaz no sentimento. Com essa indiferença você tem me machucar. Estamos quase à beira do fim, porque você não olha pra mim. Põe de vez essa cabeça no lugar. Só quero te dizer que o meu coração está pedindo atenção. Como eu sinto a sua falta. Só quero te dizer que isso pode mudar, mas da gente se acertar e viver esse amor como eu te amo. De novo. Só quero te dizer que o meu coração está pedindo atenção, como eu sinto a sua falta. Só quero te dizer que isso pode mudar, mas da gente se acertar e viver esse amor como eu te amo. Não vivo sem você. Vamos junto aí, vai. Não vivo sem você. Gente, me fala uma coisa, da onde você está vendo a nossa live? Vai mandando no chat aí, eu quero saber a cidade que está nos vendo, o estado, o país, para a gente poder anunciar. E fala se o som está chegando legal aí, tá? Como é que está o som aí na sua casa, no seu celular? Fala para a gente. Ó, vocês pediram e eu vim trazer, claro, a informação, porque, né,
Uma jornalista. A do doador? A do doador, olha aí, só, gente. Senhora, gostei. O doador dos 10 mil reais, ele é de Ribeirão Preto, mora em Curitiba, é o Rogério Marabim, da Rodonaves, de Curitiba. Grande Marabim! Opa, valeu, Marabim! Puxa, alô, Curitiba! Ó, obrigado. Ó, gente, ó, Ribeirão e região, não pode ficar para trás, gente, do Paraná, não, trás, gente. Nós temos que doar mais tudo, agora aqui. Né, junta tudo todo aí, mundo. É? E passa esses 10 mil rapidinho, tá? É o seguinte, ó, muita gente perguntando como que pode doar. E vamos explicar então de novo? Vamos embora. Tem o QR Code que tá aí, ó, na sua tela. Você vai abrir o celular, abre a câmera do seu celular, encosta no QR Code e aí você vai direto para a doação. Além disso, também você pode doar, além de doação em dinheiro, você pode doar também produtos de limpeza, higiene e alimentos, tá? Por onde? Pelo WhatsApp que está na tela aí, ó, embaixo, na tela do seu televisor, tá bom? Então, pega o WhatsApp, entra em contato, fala o que, que você quer doar, se é alimento, produto de limpeza ou de higiene, e você também, claro, vai estar ajudando de uma forma muito especial. E os sorteios, todo mundo perguntando no chat dos sorteios. É o seguinte, a galera que está doando... O povo não é bobo, né, Sérgio? Não, mas todo mundo quer, até eu, né, que tenho cara de besta, mas não sou, eu gosto do sorteio. E, ó, é o seguinte, para você que está doando pelo QR Code, você pode e vai participar. Como? O seu nome já vai estar cadastrado diretamente aí. Direto. A gente já está fazendo a lista dos doadores. E quem está doando, vai poder, doando pelo QR Code, pode aí faturar um liquidificador ou uma sanduicheira ou um iPhone 8. Que legal. Muito bom. Foi e bom. Tem as cestas da Santa Helena também. 4 cestas, tá bom? Mas eu estou comendo um mendorato aqui da Santa Helena. Não é da cesta, delícia. Pelo amor de Deus. Nossa. A cesta está pronta, gente. Não, a cesta está sendo separada. Tem nome aí de gente que está no chat? Deixa eu te falar, deixa eu te falar aqui. Sabe quem está mandando um beijão para todos nós? Manda aqui? Aí. Nossos queridos amigos... A Nora e o Rodrigo do Rod Hanna estão vendo a live. Um beijo, Norinha, Rodrigão. O Fred e o Pedrito. Fred! Estão ligados aqui beijo. Com a gente também. Alô, Clube da Viola! O Marcelo, João Paulo e o Zoom estão ligados aqui com a gente. Marcos Paulo e Marcelo. São bons, hein? Ô, Marcos Paulo e Marcelo! O Matheus Martoni está aqui junto com a gente. Sabe quem está também? Ela é linda, eu adoro. Nianara Biguete. Ai, linda! Nianara! Beijo pra você. Beijo. A nossa irmãzinha, Lu Gasparini. Lu, um beijo. A mãe do Matheus Gasparini, que hoje está fazendo carrão aqui com a gente. O J.R. Principessa. É assim que fala? J.R. Principessa. Toda a galera da Rodonave está ligada aqui juntinho com a gente e da CI também. Você tem mais gente aí para falar? Não, só falar o seguinte, a galera aí que está tentando faturar a cesta Santa Helena, como é que faz? Só tirar uma foto, aí você, nas redes sociais, você vai marcar a gente com a hashtag, presta atenção, arraiar superação, tá bom? Aí a gente também vai vendo tudo isso nas nossas redes sociais para fazer o sorteio. Bora? E, ó, vamos tocar? Fica o recadinho mais uma vez, gente. É nesse intervalo ou no próximo? É agora. É muito importante, mano, o pessoal entender qual é o propósito dessa live, Ciane. Exato. Gente, nós estamos passando por uma pandemia e um dos maiores problemas que a gente tem para enfrentar é o teste do Covid. A gente não consegue fazer teste em todo mundo. Em Ribeirão Preto, a gente quer que vire referência mundial. Hoje, nós já somos uma das cidades que mais testa a população no Brasil. A partir dessa semana, a gente vai dobrar o potencial de testes de Ribeirão. Vamos passar de 400 testes diários para 800. Mas, com essa live, se a gente conseguir, Ciane, levantar realmente fundos para o Supera Park, são praticamente quase 20 startups que estão 24 horas desenvolvendo ferramentas tecnológicas no combate do Covid-19. E, para isso, eles precisam de dinheiro. Todo mundo já ajudou um pouquinho, mas a gente precisa de mais. Então, fica aqui o apelo da Rodonaves, da CI, do Absoluto, do Roger Flores e da dupla Maurício Marcelo, junto com a Ciane. Pessoal, o mínimo que você puder, ou o máximo que você puder. Eu quero o máximo, eu não quero o mínimo, não. Eu quero o máximo que você puder doar para essa causa que vai, sem dúvida nenhuma, salvar
vidas. Muitas vidas. E ó, a gente acabou de receber aqui doação de 1000 máscaras do Dorinho, do voluntário. Grande Dorinho! Muito obrigada. Dorinho, querido. O Dorinho, ele faz... claro que a gente que sabe da história dele, né? Não seria diferente. Eu tinha certeza que ele ia ajudar. Dorinho, muito obrigada. Então, 1000 máscaras aí. 1000 máscaras é coisa pra caramba. É muita coisa. Valeu, é Dorinho. Muita coisa. Mas então... Como Dorinho, você pode fazer doação também. A próxima música vai pro Dorinho, então. Vamos lá, bora. Essa o João Naves gosta também, né? Essa vai pro João Naves também. Gosta demais. Na última live nossa, ele pediu essa música. Gente, se inscreva no nosso canal do YouTube. Se inscreva aí. Do que é feito daqueles beijos que eu te dei? Daquele amor cheio de ilusão que foi a razão do nosso querer. Pra onde foram tantas promessas que me fizeste? Não importando se o nosso amor viesse a morrer. Talvez com outro estejas vivendo bem mais feliz, dizendo ainda que nunca houve amor entre nós. Pois tu sonhavas com a riqueza que eu nunca tive, e se ao meu lado muito sofreste, o meu desejo é que vivas melhor. Vá com Deus, sejas feliz com o seu amado. Eis aqui um peito magoado que muito sofre por te amar. Eu só desejo que a boa sorte siga seus passos, mas se tiveres algum fracasso, creias que ainda me possa ajudar. Acordeon, Juan! Vai com Deus, turma! Vai com Deus, sejas feliz com o seu amado. Eis aqui um peito magoado que muito sofre por te amar. Eu só desejo que a boa sorte siga seus passos, mas se tiveres algum fracasso, creias que ainda posso ajudar. Terminado o nosso feitinho, vá com Deus, vá com Deus, vá com Deus. De surpresa no final. Essa aqui a gente nos bailões do Clube da Viola costuma fazer ajoelhado. Hoje não vai dar, olha. Hoje não vai dar. Mas vamos junto, puxa daí, vai! Essa aqui eu quero mandar lá pra galera em Divinópolis. Divinópolis! Minas Gerais, a Tati, o Peixe. Mandar também a todos os amigos da Pantone aí. Segura! Brinde a todos vocês que estão nos prestigiando, nos assistindo. Compartilhe com os amigos, vamos aumentar essa superação. Vamos lá. Doente de amor, procurei remédio na vida noturna. Com a flor da noite, em uma boate aqui na zona sul. A dor do amor é com outro amor e a gente cura. Vim curar a dor desse mal de amor na boate azul. E quando a noite
vai se agonizando no clarão da aurora. Os integrantes da vida noturna se foram dormir. E a dama da noite estava comigo, também foi embora. Agora, quero ouvir vocês, vai! Fecharam-se as portas, sozinho de novo. Tive que sair. Ajoelha aí. Agora em casa, vai, ajoelha. Sair de que jeito, se nem sei o rumo para onde vou. Muito vagamente me lembro que estou em uma boate aqui na Zona Sul. Eu bebi demais e não consigo me lembrar sequer qual é o nome daquela mulher, a flor da noite na boate azul. Vai pra ajoelhar? Vamos ajoelhar agora. Bora. Vai lá. Tá assistindo, ajoelha aí também. Canta ajoelhada essa música. Ô, galera de Minas Gerais. Quem precisa de um incentivo. Jorge Nicolete, meu parceiro lá de Parapuã, tá lá em Salvador. Carlos Tozeto. Ô, Roger. Quem precisa... Eduardo Vieira. Ô, Roger, quem precisa de um incentivo. Tem um Votito Braguini aqui, ó. E quando a noite vai se agonizando, vou dormir abraçado. Vai, Maurício. Os integrantes da vida noturna, Paula Calil, se foram dormir. Carol Luz. E a dama da noite estava comigo, também foi embora. Joga pra cima, vai. Viana. Fecharam-se as portas, sozinho de novo. Agora vocês tive que estão aí. Sair. Vamos, sair de que jeito, se nem sei o rumo para onde vou. Muito bom. Nelson Ned. Nelson Ned, não. Canta em casa com a gente. Vamos. Deus Manara. Eu bebi demais e não consigo me lembrar sequer qual é o nome daquela mulher, a flor da noite na boate azul. Fátima Pimenta, minha prima, né? Beijo. Joga aqui em cima aqui, valeu, ó. Jorginho, Nicolete. Esclete, joga essa câmera aqui de cima. Beijo, aqui, Sá. Ó. Aí, joga. Tá, tem que ir pra trás. Rapaz, a gente olhar pra uma só. Tem uma câmera aqui em cima, ó. Dá tchau lá, Marcelo. Olha que legal. Show de bola. Parabéns à equipe do Chiclete. O que nós vamos fazer agora? Geralmente, depois dessa aqui nos bailão no Clube da Vila, a gente emendava eu essa. Gostei. Horta Juan, vem com a gente aqui! Fala, Juan! Vai ficar na história. Os três Nelson Ned ali embaixo. Aline Yamaguchi, beijo, cara, pra você, toda a família. Tio Lucas, sim. Arro, tia Sônia. Eu quero que risque meu nome da sua agenda. Esqueça o meu telefone, não me ligue mais, porque já estou cansado ser um remédio pra curar seu tédio quando seus amores não me satisfazem. Cansei de ser o seu palhaço, fazer o que sempre quis. Cansei de curar sua fossa quando você não se sentia feliz. E por isso, por isso é que decidi o meu telefone cortar. Você vai discar várias vezes, telefone mudo não pode chamar. Ô Duda, não posso te atender aqui agora não, eu tô ao vivo na live. Tá me ligando aqui, Duda? Ô Duda, vai pra live, Duda. Depois eu te atendo. Aquele abraço, Solange Marilda,
Ricardo Eleutero, alô Ricardo, aquele abraço, meu irmão. Vamos lá, Roger, agora pra nós, vai. Faça a voz, Roger Flores. Eu quero que risque meu nome na sua agenda. Esqueça o meu telefone, não me ligue mais. Por quê? Porque já estou cansado de ser um remédio pra curar o seu tédio quando os seus amores não lhe satisfazem. Cansei de ser o seu palhaço, fazer o que sempre quis. Cansei de curar sua fossa quando você não se sentia feliz. Liberaldo Rodonaves, abraço. Por isso é que decidi o meu telefone conta. Você vai discar várias vezes, telefone mudo não pode chama. Você vai discar várias vezes, telefone mudo não pode chama. Parece que tem mais um recadinho pra gente. Enquanto isso, enquanto ela se posiciona, eu vou mandando um abraço pro Nike Irmão Maria. Abraço pra família DNA. Muito obrigado pela audiência de vocês na nossa live. Gente, se inscreva no nosso canal do YouTube, Maurício Marcelo. Se você que está assistindo a live agora, você já vai aproveitar e se inscrever no nosso canal e vai compartilhar essa live com seus amigos. Compartilhe, copie o link e manda, escolhe aí 5, 10 amigos e manda para eles. Cidade de Araraquara, o pessoal de Araraquara, eu pedi, Ciane, para eles mandarem as cidades. Olha quanta gente vendo a gente fora de Ribeirão Preto. Porque às vezes a gente acha que é só Ribeirão. Não. Araraquara, beijos. Oba! Cássia dos Coqueiros. Patos de Minas, Marcelo. Lembra quando a gente deu show lá? Patos de Minas, tem uns amigos lá da Rodonaves, tem lá, também. O Zé Osmar, a turma toda. A Rodonaves está no Brasil inteiro, né? É. Santa Rosa do Viterbo. Campo Grande! Campo Depois vamos grande. Soltar uns baneirão aqui. Hein? Goiânia! Oh, alô, Goiânia! Os irmãos João Naves de Porto... As irmãs do João Naves, lá em Porto Ferreira, estão ligadinhas na live também. E essa cidade aqui, eu acho que tem... Deve ter uns 5 tiquinhos espalhados por lá já. Ah. É a cidade de Parapuã. Ah, é? É, a cidade de Parapuã. Eu Parapuã, não sei por quê. Parapuã é a minha terra, né? Ah, é, Roger? Deve ter uns 5 tiquinhos espalhados. Galera de Parapuã, todo mundo, os amigos, a família. Família do Beijão Roger aqui, vocês, mandando um abraço. Saudade de lá. A família. Isso aí. Família, Roger Flores. Ô, Mal, Ciane e Marcelo. Oi. Acabo de receber uma mensagem aqui agora, é o seguinte, galera. Recebemos uma doação. Mais uma? Mais uma doação. Mais uma doação no valor de 10 mil reais. Nossa Senhora! E essa doação também vem lá das Minas Gerais. Lá de Minas? Minas Gerais, lá de Minas querida. Gerais. Nossos amigos da Paulineres, o Paulinho, o Nerinho e todas as unidades Paulineres. Estão junto com a gente nessa jornada. Ó, gente, vocês não estão vendo, a Vera está pulando ali, ó. A Vera Naves está pulando de alegria ali. Que Alfenas, bom. Paulinho, Nerinho. Valeu, Alfenas. Obrigado. Que bom, Roger, trazendo sempre boas notícias. Toca aqui. Agradecer a produção. É. Ó, a galera está elogiando aqui no chat, escreveram, o som tá top. Muito bom. Opa, que legal. Agora é o seguinte, top aí essa cachaça que vocês estão tomando, né? Cachaça. Meu Deus do céu. Ó. Tá me dando um suador. Ó, coleira, só cadê de ficar olhando. Meu presente, passa aqui. Então, deixa eu contar. A cachaça Votito Braghini, ô Dani. Ali, ó. Tem cachaça pra galera de casa? Lógico. Quantas que tem? Quantas tem aí? Sete? Sete então, é o seguinte, cachaça nós vamos organizar esse nosso esquema aqui. São sete cachaças, tá? Então, quem compartilhar a nossa live vai concorrer a uma cachaça Votito Braghini, tá bom? Ah, Votito Braghini. Ó, só que eu vou dar uma notícia para vocês. Envelhecido Tonel de Carvalho. Essas três que estão aqui, o Votito Braghini mandou uma para você, Maurício. Ah. Uma para mim e uma para o Roger Flores. Viu, além Roger? Disso, tem mais sete. Tá aqui, ó, tá na tua mão aí, ó. Muito obrigado. O goleiro trouxe também, de presente para nós três. Valeu. Valeu. E, ó, vou falar rapidinho aqui sobre as doações.
Para você que quer doar aí em dinheiro, o QR Code está na tela. É só você abrir a câmera do seu celular, encostar aí no QR Code. Um pouquinho de água aqui pra mim. E aí, ó, vai já direto aí para a doação. Se você quiser doar alimentos ou produtos de limpeza, de higiene, você tem o número de celular, o WhatsApp, que também está na tela. Só você entrar em contato. E já já a gente vai dar nome de ganhadores aí. 4 cestas Santa Helena. Galera, tira a foto, marca a gente com a hashtag Arraiar Superação, que a gente está conferindo aí. Além disso, ó, o que tem na minha mão? O iPhone 8. Você pode ganhar ele. Você que está doando pelo QR Code, pode sim faturar esse iPhone aqui 8. E também tem o liquidificador e uma sanduicheira, tá bom? A gente já tá aí, ó, com o nome de todo mundo que tá doando. Luciane, diga. Ó, tem mais gente aqui pra falar. A Jaquelena, olha, ela quer cachaça. O povo agora tá tudo falando cachaça, cachaça. Marilda da Cunha Carvalho, eu quero cachaça, aí. Pelo amor de Deus. Ô, povo que gosta de uma cachaça, que tem que fazer pra concorrer a cachaça? A Daiane... Compartilhar a live. Compartilhar a live, gente. Pra concorrer a cachaça, tem que se inscrever no canal do YouTube do Maurício e Marcelo e compartilhar a live Superação. Pronto. Estamos aguardando o violeiro. Já já está chegando. Deve ser. O fã-clube do violeiro está chamando o violeiro. Posso fazer aqui, um pedido para quem está nos assistindo em nome do Maurício Marcelo e do Roger Flores? Porque tanto eu e o Maurício quanto o Roger, a gente tem o nosso Instagram. Se durante a live você for lá e se inscrever no nosso Instagram também, a gente vai aumentar a nossa audiência lá, né, Roger? Qual que é o seu Instagram? O meu Instagram é Roger Flores Cantor. Obrigado a toda a galera que segue e que estão acompanhando. E o do Maurício Marcelo? O nosso é Maurício Marcelo MM. Maurício Marcelo MM. Tem um outro Maurício Marcelo lá, só que é fake, gente. Não dá bola, não. É o MM. Maurício Marcelo MM. Lembra do chocolate fofinho e gostoso. É, velho. E se vocês postarem nos stories aí de vocês e marcar o Roger Flores e marcar o Maurício Marcelo, nós vamos repostar todas as marcações de vocês. Combinado. Valeu. Ó, posso falar já de 2 ganhadores? Bora. Já tem ganhador? Já tem ganhador? Já tem. Durante a live a gente já vai sorteando, então. Vamos lá. Liquidificador faturou, então, Isa Silva. Isa Silva, Carolina M. Santos, faturou a sanduicheira. Aê, Carolina M. Santos. E faturou uma cesta Santa Helena, Patrícia Nunes Inácio. Patrícia Nunes Inácio. Vai doando para você também aí pelo QR Code para tentar faturar mais prêmios, tá bom? Ó, já batemos o recorde da nossa página do YouTube, Roger. Que pela beleza. Primeira vez, mais de 2.000 pessoas assistindo nossas lives. Quase 2.500 pessoas agora. Galera, é isso aí. Vai compartilhando. Compartilha. E, ó, vamos cantar agora? Vamos cantar? Canta. O povo quer música. Alô, Cajão! Também, então. Alô, Cajão! A gente vai prestar homenagem agora a esses caras que revolucionaram também uma nova geração dos anos 80, dos anos 90. Estou falando dos amigos Chitãozinho Chororó, Leandro Leonardo e Zezé de Camargo Luciano. Vamos fazer esses 3 clássicos pra vocês. Amigo! Segura aí! 1, 2, 3, vai! Alô, família Escaranga! Segura, Cajão! E nessa loucura de dizer que não te quero, vou negando as aparências, disfarçando as evidências. Mas pra que viver fingindo se eu não posso enganar meu coração? Eu sei que te amo, chega de mentiras, de negar o meu desejo. Eu te quero mais que tudo, eu preciso do seu beijo. Eu entrego a minha vida pra você fazer o que quiser de mim. Só quero ouvir você dizer que sim. Diz que é verdade, que tem saudade. E ainda você pensa muito em mim. Diz que é verdade, que tem saudade. Que ainda você quer. Quando eu digo que deixei de te amar, é porque eu te amo. Roger Flores! Quando eu digo que não quero mais você, é porque eu te quero. Eu tenho medo de te dar meu coração e confessar que eu estou em tuas mãos. Mas eu posso imaginar o que vai ser de mim se eu te perder um dia. Maurício Marcelo, vai. Eu me afasto e me defendo de você, mas depois entrego. Faço tipo, faço coisas.
Faço tipo, faço coisas que eu não sou, mas depois eu nego. Mas a verdade é que eu sou louco por você e tenho medo de pensar em te perder. Eu preciso aceitar que não dá mais pra separar as nossas vidas. E nessa loucura de dizer que não te quero, vou negando as aparências, disfarçando as evidências. Mas pra que viver fingindo se eu não posso enganar meu coração? Eu sei que te amo. Chega de mentiras, de negar o meu desejo. Eu te quero mais que tudo. Eu preciso do seu beijo. Eu entrego a minha vida pra você fazer o que quiser de mim. Agora sim. Só quero ouvir você então dizer. Diz aí. Diz que é verdade. Que tem saudade. E ainda você pensa muito em mim. Diz que é verdade, que tem saudade, que ainda você quer viver pra mim. Sensacional, Roger. Mais Leandro e Leonardo agora, bora. Sabe quanto tempo não te vejo, cada vez você distante. Mas eu gosto de você, porque... E aí? Sabe, eu pensei que fosse fácil esquecer seu jeito frágil de se dar sem receber só você. Você que me ilumina, meu pequeno talismã. Como é doce essa rotina me chamar toda manhã. Nos momentos mais difíceis, você é o meu divã. Nosso amor não tem segredos, sabe tudo de nós dois e joga fora os nossos medos. Quem sabe canta, vai! Canta, Brasil! Mas saudade diz pra ela. Elixir, a Clebinho! É aqui que nós vamos fazer. Rapaz do céu. Você é minha luz, estrada, meu caminho. Sem você não sei andar sozinho. Sou tão dependente de você. Chama que alimenta o fogo da paixão. Chuva que molhou meu coração. Sou tão dependente de você.
meu céu, meu pão de mel, meu bem querer. Canta junto com a gente, quem tá em casa aí, vai. Vem meu céu, meu pão de mel, meu bem querer. Agora vai rir até as garças, vai lá. Ai, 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 esse amor. Esse amor marcou demais. Ai, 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 esse amor ficou em mim. Ai, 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 esse amor não vai ter fim. Esse amor não vai. Esse amor não vai ter fim. Aí, Juninho, Via Brasil! Sensacional, gente! O Roger, esse tempo ficou por rir demais, velho. Você viu, ficou... cara? Amigos! Sempre, amigos! O Roger, de vez em quando, ele pega o violão lá na praia, velho, e começa a tocar desse jeito aí. O povo faz uma roda em volta. Eu vi essa cena, hein? Ah, sim. Onde foi isso? Que foi em Riviera. Tava... Riviera. Inclusive, eu estava junto parou com, a praia, com o Joãozinho, com a Vera, Naves e os amigos lá. Também boa. Quero, também quero, também quero. Vamos alugar um ônibus, pô, ei, aí todo mundo junto. Maurício, né? Marcelo, você quer a, gente nesse ano. A gente cumprimentou aqui, vai um álcool gel aí pra vocês. Manda um abraço pro Cléber. Vai jogar arco no cotovelo. É isso aí. Ó, gente... Deixa eu mandar um abraço. Elixir Farma. Elixir Farma, Clebinho, valeu. Aê, pelos álcool gel. É álcool géis. É isso? É álcool geles. Galera, tudo que vocês quiserem aí em manipulados, Clebinho, é só ir lá na Elixir, amigo, meu né? Parceiro, nosso parceiro. Data. Rapaz, o Clebinho já passou por tanta coisa junto com a gente. Sobreviveu. Quase foi preso já. Normal, a gente sabe que ele não é, né? Normal. Valeu pela deixa eu mandar um abraço aí, lá pra cidade de Cravinhos. Alô, Cravinhos. Oh, o Edu, a Fernanda. Onde eu fui pedalando até Cravinhos, cara. Ah, então tá bom. Bom demais. Ah, então tá, tá bom. As irmãs do João Naves na live com a gente, a dona Iraci. Beijo! Beijo, tia. Delminda. E a dona Delminda. Marcelo. Deolinda ou Delminda? Delminda. Delminda. Nossa avó chamava Deolinda. Chama Deolinda. Um abraço mais do que especial. Eles estão, a família, estão lá em Campinas, curtindo a live. Querido casal, presidente da Associação Comercial Industrial, mas principalmente amigos, Dorival Balbino e a Silvia. Silvia, Balbino. Um beijo, Dorival. Eu estou imaginando sempre que o Dorival, amigos, uma hora parceiro. Dessa, está com de coração, com valeu, um Dorival. Chupilunde do lado, assim, ó, assistindo. Falaram para ele que aqui não ia poder beber. Riverball. Tadinho, Dorival nem é de beber. Riverball, sempre um beijo, parceira Dorival. Da dupla Maurício e Marcelo. Riverball, nossa, em todos os momentos da nossa vida. Lembrar mais uma vez para a galera se curtir o Instagram, Maurício e Marcelo MM. Gente, tem um monte de Maurício e Marcelo lá no Instagram, se você puxar. É o MM. É o MM, tá tem Maurício que ser. Maurício Marcelo, MM. E o Roger Flores, cantor. Roger Flores, cantor. Beleza, tem mais recadinho aí, Roger? Tem mais recadinho aqui, rapidão, ó. Agradecer também aos amigos da Base Química, que doaram 300 caixas de água sanitária. Valeu, Marcelão. Valeu, uma alegria, aquele abraço, Carol. Marcelo e todos os amigos da Base Química. Ó, recebi um recado aqui também. Quer ver? Deixa eu ver aqui, ó. A Cláudia Loureiro falou pra gente não esquecer de mandar um abraço a toda a equipe da Supera Parque. Oh, lógico. Isso, muito bem. Isso aí. O pessoal do Supera Parque tanto tem se esforçado, quero aqui em nome do Eduardo Ciccone cumprimentar todos vocês. Como é que chama que nós entrevistamos no teu programa? Vocês, o Dalton também. Um abraço pra toda a galera do... Sabe quem trabalha lá no Parque Tecnológico, no Supera também? O Eduardo Boy, todo compositor. Mundo, uma galera imensa. A minha vizinha Juliana. Um beijo. Tanta família gente boa Supera que trabalha lá. Mas, valeu. Tem muita gente que quer dar recado, que quer mandar beijo, abraço. A gente está selecionando alguns, mas é tanta gente. Olha só. Estamos aqui curtindo e colaborando. Ontem, minha filha Isabela Mello completou 20 anos. Ela ama Maurício e Marcelo, assim como a mãe, que foi fã do Clube da Viola. Então, quem está falando é a Karina Organizari. Também está curtindo aqui, ó, ligadinha, Adri de Lavras, Minas Gerais. Espera aí que eu estou
tem que aumentar, gente. Eu não enxergo tudo, não, viu? A Juliana Semijóias de Porto Ferreira também, amando a live linda. E, ó, o vídeo tá aí no ponto, ô, Dani? Podemos chamar? Tem um vídeo especial para vocês, é rapidão e já já volta a música. Vamos? Olá, pessoal. Que live bonita, que live agradável, com a presença desses cantores, Maurício Marcelo, Roger Flores, o sucesso não poderia ser outro. Quero dar um abraço a todos e dizer que a função dessa live é ajudar o Supera. Nós precisamos ajudar no combate ao coronavírus, aos exames. Então, que todos colaborem, porque a função é muito nobre. A Associação Comercial tem uma grata satisfação de poder participar de um evento como esse. Vamos todos colaborar. Um abraço a vocês, meninos. Você fala... Ó, oh, agora a gente quer, sabe o quê? Que vocês querem também. Música, música, muita Vamos música. Embora, então, obrigado, Não tá Tiana. Fácil ficar Ei, modão. Sem teu amor aqui. Continue participando, compartilha a live aí, gente. Que saudade que dá. Chego a ter dó de mim. Meu amor é assim, bruto e sincero demais. Sentimentos sem fim. Amo você, ninguém mais. Me deixou assim, sombra na escuridão. Arrancou de mim a paz, o sorriso e a razão. Oh, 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 ah. É no som da viola que o peito chora. Essas noites de lua jogado na rua. Ai, amor. Ai, amor. Essas noites de lua jogado na rua. É no som da viola que o peito chora. Essas noites de lua jogado na rua. Ai, amor. Ai, amor. Essas noites de lua jogado na rua. Vai, Juan. João Bosco e Vinícius, está aí acompanhando a gente. Aquele abraço, compadre. O nosso amor é assim, bruto e sincero demais. Sentimentos sem fim. Amo você. Deixou assim, sombra na escuridão. Arrancou de mim a paz, o sorriso e a razão. Oh, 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 ah. É no som da viola que o peito chora. É só de lua jogado na rua. Ai, amor. Ai, amor. Essas noites de lua jogado na rua. É no som da viola que o peito chora. Essas noites de lua jogado na rua. Ai, amor. Ai, amor. Essas noites de lua jogado na rua. Que beleza! Puxa. Ô, Roy, você trouxe agora seu primo pra fazer uma violada com a gente? Cadê? Vamos chamar o violeiro. Vamos chamar o Murilo, Murilo, violeiro. Chega de Murilo. O pessoal Murilo tá pedindo modão. Murilo não dá pra fazer modão sem viola, né? Rapaz, estudava juntos. Olha aqui o violeiro apaixonado aí, ó. Ah, é Murilo, não é primo. É, Murilão. Não, é companheiro, rapaz, amigo. Ele é da idade do seu filho já, filho. Começou cedo, hein? Bafa esse caso aí, sem vergonha. Vou falar uma coisa aqui, pra vocês. Aqui, o povo tá vendo, eu tô novão pra caramba, rapaz. Tá bem, tá bonito. Essa viola aí. Tem muita gente mandando mensagem aqui no WhatsApp, eu vou fazer de conta.
Eu vou fazer de conta, não. Vou fazer questão de olhar aqui bastante. O Matheus Naves falou assim, sai do celular, rapaz. Ô, Preto, deixa eu em paz. Tá vendo? Só tá ó, o Vinícius do João Bosco. O Vinícius tá acompanhando aqui, mandou uma mensagem. Valeu, ô, Vini, aquele abraço pra você aí também. Cê, aliás, você vai lançar a música aqui hoje? Ah, cara, em primeira mão vou mostrar a música nova do meu EP. Fica ligadinho aí, João Bosco com Vinícius. A participação do João Bosco e Vinícius. É, daqui a pouquinho. Isso aí. Avisa todo o fã-clube do Roger Flores aí. Vamos lá, Violeiro. Tudo bem, meu irmão. Beijo. Deu a viola? Chegou a viola na live? Pode ir? Ainda não? Vamos ver se chega a viola. Vai falando aí então, hein, Roger. Agora que você pode falar, você não fala. Posso falar então? Faz outro então, enquanto não acerta aí a viola, deixa eu falar rapidinho aqui. Vocês e devem continuar doando. O QR Code está aí na tela. Abre o seu celular. A câmera do seu celular, é só encostar, vai direcionar direto para a doação. Tem muita gente também que fala, mas eu quero fazer outro tipo de doação que não seja dinheiro. Você pode doar produtos de higiene, de limpeza e alimentos pelo celular que está aí na sua tela. Esse número de celular é para esse tipo de doação, tá bom? E já eu vou voltar para dar o nome de outros ganhadores. Tá valendo aí, ó, um iPhone 8 para quem tá doando pelo QR Code. Também tem ainda a cesta da Santa Helena. É só você tirar uma foto, colocar aí, marcar a gente com a hashtag, tá bom? Arraiar Superação. E a gente está acompanhando tudo isso para poder fazer os sorteios, tá bom? Então, é isso aí. Meninos, estão prontos? Como é que estamos aí? Olha, Ciane, a gente tá sempre pronto. Eu também. Eu só não sei para quê. Vai, o que tiver, nós estamos. Bora lá. Troviola? Entrou aí, você entrou, vai entrando, gente. Vai entrando. Chegou aí? Entrou. Só de água aqui pra mim. Um pouquinho mais rápido, turma. Solta mais viola aqui no nosso retorno pra nós, por favor. Quem tem mulher que namora, quem tem burro empacador. Quem tem a roça no mato, me chama que jeito eu dou. Eu tiro a roça do mato, sua lavoura melhora. E o burro empacador, eu corto ele na espora. E a mulher namoradeira, eu passo o couro e mando embora. O estado de Goiás, vamos na última agora? O estado de Goiás, meu pagode está mandando. No bazar do Bar do Miro, em Brasília, soberano. No repique da viola, balancei o chão goiano. Vou fazer a retirada, despedir dos paulistanos. Adeus que eu já vou-me embora, que Goiás tá me chamando. Aô, Goiás velho de guerra. Mais viola aqui, mais viola, mais viola. Morena bonita, dos dentes abertos, vai no pagode, o barulho é certo. Não me namore tão descoberto, que eu sou casado, mas não sou certo. Modelo de agora é muito esquisito, essas mocinhas mostrando os cambitos. Com as canelas lisas que nem parmito, as moças de hoje eu não facilito. Sai dançar com a tira, Roy. Sai dançar com a tira, Roy. Vai. Ô, violeiro bom do trem, mano.
Eu mais a minha mulher fizemos uma combinação. Eu vou no pagode, ela não vai não. Sábado passado eu fui, ela ficou. Sábado que vem ela fica, eu vou. Chora, viola! Vou contar pro seu pai que você pra mim piscou. Eu vou contar pro seu pai que você pra mim piscou. Não vai, não vai. Meu zóio que se enganou. Vira pra lá, vira pra cá. Vira à direita, vira essa peça, vira um abraço. Eu tô com pressa. Aê, clube da Rio, vem comigo assim, ó, vai. Vira pra lá, vira pra cá, vira à direita, vira essa peça, me dá um abraço que eu tô com pressa. Segura, Joãozinho! Aqui, ó. Ô, vida amargurada, quanta dor que sinto nesse momento em meu coração. Ô, que saudade dela. Não aguento mais, vou lá na vendinha tomar um pingão. Ô, vida amargurada, quanta dor que sinto nesse momento em meu coração. Ô, que saudade dela. Não aguento mais, vou lá na vendinha tomar um pingão. Ela foi embora, partiu pra longe, eu fiquei sozinho. Ela foi chorando, sentindo pena em me deixar. Qualquer dia desse ciclo de fogo e saio zoando. Onde ela mora, juro por Deus que eu vou morar. Oh, vida amargurada, quanta dor que sinto nesse momento em meu coração. Oh, que saudade dela. Não aguento mais, vou lá na vendinha tomar um pingão. Não aguento mais, vou lá na vendinha tomar um pingão. Não aguento mais, vou lá na vendinha tomar um pingão. O que fugiu do laço tá debaixo da roseta. Quem fugiu de canivete foi topar com baioneta. Já está no cabo da enxada, quem pegava na caneta. Alô, Samuca, segura, meu irmão. Quem tinha mãozinha fina foi parar na picareta. Já tem doutor na pedreira, canta tudo na maneta. Canta com a gente, vai. A coisa tá feia, a coisa tá preta. Diz Brasil! Quem não for filho de Deus, a galinha do capeta. Agora é o seguinte, vem na palminha da mão com a gente assim, ó. Olha lá. Eu venho vindo de uma querência distante. Sou um boiadeiro errante que nasceu naquela serra. O meu cavalo corre mais que um pensamento. Ele vem num passo lento, porque ninguém me espera. Tocando a boiada, eu vou tocando a estrada. Tocando a boiada, muito obrigado. Salve, Brasil! Eu vou cortando a estrada.
Bora o chapéu pra cima, meu povo! Pô, depois dessa não é precisa de chá, gente. Por favor, chazinho pros músicos. Olha aqui, ó. Que beleza. Gente, é uma alegria estar aqui com vocês, viu? Roger, quanto tempo que a gente não fazia isso junto. Verdade, rapaz. Nossa. Aliás, a última vez, foi lá na casa do Diego, né? Foi. Na casa do Diego Alves. Diego Alves. Um abraço Diego pro Diego Alves, Diego. Pro Juninho. Goleiro Juninho, tripa, tá com a gente, hein, Juninho? Compartilha aí, tripixi. Semana passada? Semana retrasada, aniversário do Diego Alves. Ó. Oh, abração, Diegão. Foi. Já que vocês pararam pra falar, eu quero falar também. Não paramos mesmo pra beber. Eu não sei, eu sou besta, né? Ó, oh, então é o seguinte, galera que tá aí em casa, tá curtindo, os meninos estão tomando um chá agora, né? Não é chá de sumiço, não, né? Então tá bom, continua aí que o povo quer música. Muita isso, música, tá bom, música. Tá bom demais. Lá, então. E ó... Continua doando aí, QR Code na tela, abre aí a câmera do seu celular, encosta aí no QR Code, já vai para a doação. Se quiser doar alimento, produtos de higiene e limpeza, tem o celular aí, ó, o WhatsApp na tela, pode doar também. Bom, tomaram o chá? Vamos lá. Você decidiu que música que você vai cantar com a gente? Você tá louco, meu amigo. Galera, não vou antes, fazer isso, deixa eu mandar um beijão aqui também. A galera, além de estar curtindo a gente aqui no Brasil, tem a galera curtindo a gente fora também. O pessoal lá nos Estados Unidos estão curtindo lá. Mandar um abraço aos amigos lá, toda a turma lá, do Doni, a Camila, os filhos, a Nath. Beijo, Nath, saudade de você também. Doa também, pode doar. Doni, leva eu, Maurício e o Roger pra tocar aí pro pessoal. Manda o jato. Eu fui lá no aniversário dele, da D32. Né? É, mas só o Roger, vocês levam só o Roger, porque ele é pequenininho e não ocupa espaço. Deixa eu mandar um beijo também, uma pessoa muito especial, uma menininha linda, que eu adoro ela. A Pietra, que tá lá em Porto Alegre. Alô, Pietra! Ô, Pietra! Porto Alegre! Beijo! A Pietra é a netinha do João Naves. Beleza. Da Vera. Ah, eles estão lá, filha da Thaís e do Tô, que estão lá em Porto Alegre curtindo a gente. Pietra. Você sabe que eu e o Maurício temos sangue gaúcho, né? É. Nosso avô, o Mena Barreto, era gaúcho. Vou mandando uns abraços aos poucos. Adriana, lá em Batatais, e a família também, a Regina... Beijo pra vocês, gente. Obrigado, viu, quer gente? Sim, ô, quer sim. Fala, Ciane. Ó, fala aqui de mais ganhadores, cestas da Santa Helena. Val Consolati faturou. Shirley Brustem. Nossa, Val, parabéns, Shirley. Val. Shirley Brustem, a Shirley, eu sou muito amiga da Shirley, ela me ouve obrigado, também na rádio. Shirley. Muito obrigada também, beijo, Shirley, pelo carinho. E o relógio aqui, quem ganhou? Já Michel saiu. Mike? Já o relógio da Cris Zambroni? Da Cris Zambroni. Michel Mike que faturou. Já tem iPhone 8. Continua doando no QR Code, tá bom? O Roger falou dos Estados Unidos. Né? Roger, nós vamos passar o Atlântico agora, nós vamos chegar lá do outro lado da Europa. Isso meu filho Arthur e a Nina estão vendo a gente lá na Inglaterra. Um beijo! Beijo, Nina. Se cuida aí. Maurício, gente. Marcelo, Ciane. Vamos agradecer a participação do Murilão, violeiro, uma aqui. Uma salva de palmas pro Murilão. E ele lembrou aqui pra gente mandar um abraço, porque hoje é aniversário da avó dele e da tia dele. Aê. Né, Murilo? Valeu. O nome da avó mesmo? Ah, eu vou entender tudo com essa máscara. Flori, a avó é Flori e a tia... Marister, Flori Marister. Beijo, Flori, beijo. Parabéns. Murilão, obrigado, valeu, mano. Murilo, obrigado pela presença, viu? Valeu. Agradeceu muito a nossa live. Obrigado. Mandar um beijo pro Kiko Magrini, falou que tá linda Kiko! A live também. Valeu, Kiko. E agora é o seguinte, eu quero dançar, dá licença. Vamos lá, agora é o Roger que vai puxar as mãos pra nós. Vamos lá, Roger. Vou relembrar mais um sucesso aqui, ó. Bora sim, galera, vai lá. Eu não sei se foi sonho meu, tudo aquilo que aconteceu, numa noite de festa e poesia. Que delícia essa música, mano. O seu corpo tocou no meu, e o meu coração percebeu, que no peito meu coração já sabia, que te queria. Foi no coração não mais segura e quer amar, se apaixonar. É bom, hein? E na dança peguei sua mão, nós rodamos pelo salão, e no peito meu coração já sabia que o amor vinha pra ficar, que eu tinha que me entregar, que a força do amor era quem vencia.
te queria. Foi numa festa, num baile em algum lugar. Nossas vidas se uniram por um olhar. Te vi dançar no meu. No meu olhar. E essa aqui, ó. Quem se lembra dessa aqui, ó? O vento me trouxe de longe o cheiro excitante, o cheiro dela. Vamos, Ciane. Dentro de apartamento. Canta, Ciane. O cheiro dela. Isso, canta no microfone. Essência de paixão, pura sedução. O cheiro dela. Aê. Cheiro vicioso, suave e gostoso. Cheiro dela, cheiro de flor, cheiro de amor, me deixa louco. Meu coração é só paixão nesse sufoco. Descompassado, lento, acelerado, bate assim por ela. Apaixonado, do mal alucinado, sentindo o cheiro dela. Morro de saudade longe do seu beijo. Coração não para de acelerar. E aí vai. Mas é 200 por hora batendo no peito. Cria asas querendo voar. Sua voz me chama, eu grito seu nome ao vento. E o meu pensamento vai te encontrar. Meu olhar se perde buscando seus olhos no mar. Olhos cor da noite, prata do luar. Eu morro de saudade longe do seu beijo, coração não para de acelerar. Quase a 200 por hora batendo no peito, cria asas querendo voar. Sua voz me chama, eu grito seu nome ao vento. O meu pensamento vai te encontrar. Meu olhar se perde buscando seus olhos no mar. Olhos cor da noite, prata do luar. Essa saudade tá doendo sim. Eu não consigo, eu não posso, preciso te ver. Essa vontade é tamanha, já não cabe em mim. Tô voltando agora mesmo pra você. Essa saudade tá doendo sim. Eu não consigo, eu não posso, preciso te ver. Essa vontade é tamanha, já não cabe em mim. Tô voltando agora mesmo. Só vocês, vai. Essa saudade tá doendo sim. Galera em casa, vai. Essa saudade é tamanha, já não cabe em mim. Essa saudade tá doendo sim. Eu não consigo, eu não posso, preciso te ver. Essa vontade é tamanha, já não cabe em mim. Tô voltando agora mesmo pra você. Tô voltando agora mesmo pra você. Tô voltando agora mesmo pra você. Roger, que delícia. Gente, já tem umas músicas assim. Deixa eu só contar uma novidade das doações. Porra, já chegamos a 26 mil. Oba, 26 mil. Mas obrigado, a gente quer mais, gente. Mais. A galera precisa muito mais que isso. Vamos bater, vamos bater, vamos bater todos os recordes aqui hoje. Vai vamos lá, galera, o Brasil inteiro vem com obrigado, a gente. Roger, Ribeirão, a região, o estado de São Paulo, os outros estados. Eu sei que tá ligado aqui com a gente, Minas Gerais, Roger. Goiás. Mato Grosso, Mato Grosso faz, do Sul. Faz um desafio pro meu filho, Arthur, lá, pra ele doar em libra esterlina. Arthur, você está intimado a doar aí, fazer uma doação em libra. É 7-1 quase, mano. É isso. Ô, é isso. Arthur, põe a mão no bolso aí, pô. Bora, Arthur. Ó, deixa eu mandar um beijo aqui também pro Rafael Capuani. Grande abraço aqui de Caxias do Sul.
Caxias do Sul, gente. É isso, gente, mesmo. Ó, tem 18 empresas e voluntários ligadas ao Supera Parque, né? Isso. Caxias do Sul. E, ah, deixa eu mandar um beijo especial antes de você continuar aí. Pra Dani Aguiar, que cedeu esse espaço maravilhoso para fazer a live de hoje. Dani, muito obrigada. A Dani tá ali no backstage. Muito obrigada mais uma vez. A Dani colabora do jeito que ela sabe fazer melhor, que é organizando tudo isso. Beijo. Obrigado, viu, gente? Galera da Engenharia da USP de São Carlos, ligada na live, bebendo uma com o Roger Flores, Maurício Marcelo. Que produção, gente! Arena Negócios! Que legal! Um beijo, Thalita! Um beijo, Marlene Marques, Arena Negócios! Abraço de Divinopolitanos, Minas Gerais! Pessoal da Med Margem, da Radiologia, mandando abraço aqui pra gente também! Boa lembrança, Reinaldo Igarashi, 3 turnos de voluntários nos laboratórios aqui, viu? Olá, Patrícia Nunes, vambora, Marcelo, toca pra cima, meu filho. Você sempre fez os meus sonhos. Eu já conheço todos os seus segredos. Isso já faz muito tempo. Diz aí, Silva. Eu nem me lembro quanto tempo faz. Lucas Ribeiro, Alocadinho, Casa das Mangueiras. Meu coração não sabe contar os dias e a minha cabeça já está tão vazia. Mas na primeira vez ainda me lembro bem. Talvez eu seja no seu passado. Mais uma página que foi seu dia arrancada. Sonho, choro e sinto que resta alguma esperança. Saudade, quero arrancar essa página da minha vida. Fazer em 3 vozes, foi bonito? Faz a tônica aí, vai, pode. Desde os meus sonhos, já conheço todos os seus dedos. Isso já faz muito tempo. Eu nem me lembro quanto tempo faz. Meu coração não sabe contar os dias. E a minha cabeça já está tão vazia. Mas a primeira vez ainda me lembro bem. Talvez eu seja no seu passado mais uma página que foi o seu dia. Eu choro e sinto que resta alguma esperança. Saudade, quero arrancar essa página. O sonho, choro e sinto que resta alguma esperança. Saudade, quero arrancar essa página da minha vida. Da minha vida. Aê, Maurício! Cabelos compridos a rolar. Vamos puxar o
um pouquinho, galera? Vem comigo assim. Vai. Tchá, tchá, tchá. Pela estrada no seu caminho. Aí, acelera esse caminhão. Vai. Vai. Cavado no peito, a sombra de um dragão. E esse caminhão é da Rodonaves, hein? Tive um sonho, vim pra Nova York, levar a namorada, fazer seu caminhão voar nas nuvens. Oh, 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 oh. Mas enquanto isso na estrada, joga a mão pra cima, saudade vai. Vai, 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 saudade vem. Goiânia, segura Fernandão. Vai lá, Rocha, canta com o Maurício agora, vai. Essa história é de um novo herói. Cabelos compridos a rolar no vento. Pela estrada no seu caminhão. Ô, mal. Gravado no peito. Gostoso demais, esse gente! Caminhão é Iveco, hein? Tive um sonho ir pra Nova York, levar a namorada, fazer seu caminhão voar nas nuvens. Mas enquanto isso na estrada, saudade vai, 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 saudade vem. Saudade vai, vai, vai. Saudade vem, vem, vem. Te buscar. Isso, meus parceiros. Vocês vão tomar chá agora? Hã? Quer tomar um chá enquanto eu falo? Pode falar. O então, que você tá na mão aí, ó? Ô, gente, ó, você pode tirar o zoião daqui, não, que esse aqui é pra galera que tá não. Doando. É perfume? O que é? Não, bem, é o iPhone 8. É o iPhone? iPhone 8. Pobre. Ó, é o seguinte, não teve ainda o ganhador do iPhone. A gente tá deixando pro final. Então, se você não doou ainda, pega o seu celular, abre aí a câmera dele. O QR Code tá aí na tela. Coloca aí em frente e você já vai fazer sua doação. Ó, tem aqui os ganhadores da cachaça. Teve até briga por causa dessa cachaça. Dá o papel aqui que eu pego, Ju. Daqui. Não, não é? É outra coisa, então. Ó, Eduardo Vieira, Ana Beatriz Evangelista, João Marcelo Tibério, Júnior Principessa, Matheus Martins, Rosana Cruz e também Daiane Meneguin. É o seguinte, a produção vai entrar em contato com vocês para, claro, levar até vocês a cachaça. Aliás, todos os prêmios de hoje a gente vai entregar para os ganhadores. Manda um oi. Manda um oi no WhatsApp. Tá. Ó, é o seguinte, a galera que ganhou a cachaça, que eu falei os nomes aqui, dá um oi aí no WhatsApp, porque o pessoal vai entrar em contato com vocês, tá bom? A gente já tem os nomes aqui, tá? O WhatsApp tá aí, ó, na tela. É esse mesmo número que vocês estão vendo aí. Feito? Ó, manda essa música aqui pra nossa família. Luciano. Pro meu pai, pro nosso pai, pra nossa mãe. Tá? Um beijo pra todos vocês. Estou escrevendo essa carta meio aos prantos. Ando meio pelos cantos. Pois não encontrei coragem de encarar o teu olhar. Está fazendo algum tempo que uma coisa aqui por dentro é tão linda e é tão forte que eu não pude suportar. Quando você ler, eu vou estar bem longe.
não me julgue tão covarde, só não quis te encarar. Perdão, amiga, são coisas que acontecem. Dê um beijo nos meninos, pois eu não vou mais voltar. Como eu poderia dar a ela nessa carta? Como eu vou deixar pra sempre aquela casa? Se eu já sou feliz, se eu já tenho amor, se eu já vivo em paz. E por isso decidi que vou ficar com ela. A minha passagem, por favor, cancela. Vá sozinha, não vou mais. Quando cheguei no portão da nossa casa, como se eu tivesse asa, me senti igual criança, deu vontade de voar. Quase entrei pela janela, minha esposa ali tão bela, deu um forte e longo abraço e começou a chorar. E com as lágrimas as palavras vinham e rolavam como pedras, e ela só me escuta. Ao enxugar minhas lágrimas com um beijo, revelou que já sabia, mas queria perdoar. Como eu poderia dar a ela essa carta? Como eu vou deixar pra sempre aquela casa? Se eu já sou feliz, se eu já tenho amor, se eu já vivo em paz. E por isso decidi que vou ficar com ela. A minha passagem, por favor, cancela. Vá sozinha, não vou mais. Poderia dar a ela essa carta? Como eu vou deixar pra sempre aquela casa? Se eu já sou feliz, se eu já tenho amor, se eu já vivo em paz. E por isso decidi que vou ficar com ela. A minha passagem, por favor, cancela. Vá sozinha, não vou mais. Mas sozinha não vou mais. Vamos bater palma. Vamos bater palma pra esses dois aqui. Galera em casa, vocês estão acompanhando aí no YouTube. Vamos bater Nossa palma. Senhora. Que coisa linda. Ué, nós aproveitamos que você foi no Bonaire, você é rico. Sempre muito bom. Deram um chá aqui, eu acho que tem algum problema. Tem diurético nesse chá aqui. Tereré. Mas eu acho que botaram um diurético. Olha pra aqui. Cima que tem gente filmando que vocês estão bebendo aí. Só água, álcool, gel. Eu não enxergo, não, Ben. Alô, Brasil! Pra quem? Gente do céu. Pra quem? Mandar um beijo pra nossas primas do Sul. Primas do Sul, tchê! Zuleide, um beijo. Beijo, Zuleide. E agora, nós vamos do quê? O pessoal de Santa Catarina também, né, Marcelo? Os Botelho lá, a família... Família Ratatouille. Beijo. Beijo. Ó, não acabou a live não, tá? Pode continuar doando aí. QR Code aí, ó, na tela. Abre a câmera do celular, faça doação. Alimento, produtos de higiene e limpeza pelo WhatsApp que tá aí na tela. Bora lá? Bora, gente. Olha, muito obrigado. Continue compartilhando a live, porque só participa do sorteio das cachaças quem compartilha a live. Não, as cachaças já acabou. Agora é uma surpresa pra Mentira. Você. Mentira. Coleira, dá aqui. Você não pegou pra você, não? Coleira. Daí. Ah, não, gente. Vocês estão me enganando. Não acredito nisso. Tem mais? Essa aqui é a prata. Olha só. Gente, essa é especial. Quem mais compartilhar a live... Essa aqui não é sorteio. Não. Essa aqui vai ser concurso.
Quem, deixa eu mostrar quem aqui. Quem compartilhar mais a live... Eu sou desastrada, mas eu juro levar. Que essa aqui eu não vou derrubar, não. A gente sabe daqui. Quem tá compartilhando ó, e quantas vezes você compartilhou. Tá tudo lá. Tá bom aí? Quem compartilhou... Arrasta o dedo agora, gente. Trás. Pega seu celular, pega seu computador e começa a compartilhar a live aí. Feito? Quem compartilhar mais vai levar de presente essa prata. E essa aí é 2,5 litros, né? Que beleza. Que é isso, mano? Bom, hein? Vou nem falar quanto vale isso, senão nós temos que pagar imposto de renda. Ai, o pessoal no chat tá perguntando assim, mas vocês não vão fazer música de vocês? Ô? Não. Vamos relembrar um pouco as músicas do Maurício Marcelo, do Rob Roger, do Roger Flores. Vamos lá, vai. Traz um chopilude aí, garçom. Traga mais uma cerveja. E hoje eu vou me embriagar. Quero ouvir vocês. Garçom, traga mais uma cerveja. E hoje eu vou me embriagar. Minha mulher largou de mim, pra casa não vai mais voltar. Minha mulher largou de mim, pra casa não vai mais voltar. Já tomei um, já tomei três, já tomei seis. Garçom, me dá mais um copo, eu vou começar outra vez. Já tomei um, já tomei três, já tomei seis. Garçom, me dá mais um copo, que eu vou começar outra vez. Garçom, seja amigo e companheiro, me atenda logo, por favor, seja ligeiro. Garçom, seja amigo e companheiro, me atenda logo, por favor, seja ligeiro. Tô precisando esquecer minha mulher, pra curar uma dor de corno, só tomando mais um pé. Tô precisando esquecer minha mulher, pra curar uma dor de corno, só tomando mais um pé. Já tomei um, já tomei três, já tomei seis. Garçom, me dá mais um copo, que eu vou começar pra ver. Já tomei um, já tomei três, já tomei seis. Garçom, me dá mais um copo, que eu vou começar pra ver. Garçom, seja amigo, é mais um caos de traição, de amargura e de rancor. Garçom, minha vida é mais um caos de traição, de amargura e de rancor. Hoje eu vou tornar um caldo pra não sofrer por amor. Hoje eu vou tornar um caldo pra não sofrer por amor. Já tomei um, já tomei um, já tomei três, já tomei seis. Garçom, me dá mais um copo, eu vou começar outra vez. Já tomei um, já tomei três, já tomei seis. Garçom, me dá mais um copo, eu vou começar outra vez. Garçom, me dá mais um copo, que eu vou começar outra vez. Garçom, me dá mais um copo, que eu vou começar outra vez. Para não, para não, continua nessa aí. Tô com a cinta muito baixa. O Tiquinho do Zé, e o Tiquinho? Tô fugindo de uma dona que gerou uma confusão. Deu a luz, só que não sabe quem é o pai do garotão. Só porque tempos atrás andei dando esgarra nela, ela acha que eu devo assumir o filho dela. Eu já falei muitas vezes que esse filho não é meu, mas ela grita bem alto: assume que o filho é teu. Quando ela trouxe o garoto e mostrou ele pra mim, reparei que o bichinho parece mesmo o Tiquinho. Agora eu quero ouvir todo mundo bem alto: o Tiquinho do Zé, o Tiquinho do João, Tiquinho do Mané e um Tiquinho do Sebastião. Não vou assumir Tiquinho de ninguém, um Tiquinho de mim, com certeza ele não tem. Um Tiquinho de mim, com certeza ele não tem. Um refrão de novo, vai. O Tiquinho do Zé, o Tiquinho do João, Tiquinho do Mané e um Tiquinho do Sebastião. Não vou assumir Tiquinho de ninguém, um Tiquinho de mim, com certeza ele não tem. Um Tiquinho de mim, com certeza ele não tem. Ô Roger, eu vou te pegar na carça curta agora. Eu não sei se esse tom tá bom, mas eu lembro que você e o Rob gravaram uma música da Irmãs Galvão. Pode ser nesse tom? Ou tá alto, tá baixo? Pode ser, pode ser. Então, essa aí, vai. Sério mesmo? Vai! É, o terceiro CD do Clube da Viola. Hoje amanhã. Vi
vivo do calor dos seus abraços, meu amor. O que é que eu faço nessa vida sem você? Tocou muito, né, Didio? Quando vem o canto da cigarra, a saudade desamarra, meu destino é sofrer. Viver dia e noite, que delícia, sem os beijos seus. Oi, Luiz Calvão. Sinceramente não vai dar pra suportar. É como se de repente me faltasse o próprio ar. Marciane. E o ciúme em mim fala mais alto. Mas meu benzinho, quero agora o seu perdão. Você sabe que meu peito não aguenta a solidão. Meu amor, por caridade, não me deixe na saudade. Não me faça padecer. Por quê? Porque você foi embora. Se até minha viola chora a falta de você. De novo. Meu amor, por caridade, não me deixe na saudade. Não me faça padecer. Porque você foi embora. Se até minha viola chora a falta de você. Hoje é domingo, não é? Hoje é domingo. Hoje é o dia que a parentada invade tudo. Ai, vem comigo assim, mano. Se o domingo tá beleza, logo vem uma surpresa daquela geração. Tô tranquilo e de repente vem um bando de parente chegando pra almoçar. É os meninos chorando e tem mais gente chegando de carro e de caminhão. É prima com namorado, é dia com amigado, parecendo um arrastão. Vão chegando e dominando, invadindo a minha vida. Minha sogra já bela, vai batendo as panelas, gritando que quer comida. Se a poça da TV tomou conta do sofá, seja ruim, amanhã briga, só me dorme, ficam esperando pro jantar. Joga a mão pra cima, se vai. Ai, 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 que vida marvada. Tem que ter um jeito de espantar essa parentada. Ai, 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 que vida marvada. Tem que ter um jeito de espantar essa parentada. Ai, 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 que vida marvada. Tem que ter um jeito de espantar essa parentada. Ai, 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 que vida marvada. Tem que ter um jeito de espantar essa parentada. Tem que ter um jeito de espantar essa parentada. Tem que ter um jeito de espantar essa parentada. Lá, lá, ficou lelé, porque viu Lili dando lá, lá, pululu. Dando lá, lá, pululu. Dando lá, lá, pululu. Lá, lá, ficou lelé, porque viu Lili dando lá, lá, pululu. Dando lá, lá, pululu. Canta de novo, fala picolé, porque viu lindo. Lala pululu, lala pululu, lala picolé, porque viu lindo. Lala pululu, lala pululu, lala pululu. Hoje amanheci querendo um alguém para amar. Hoje eu tô virado em praça e eu só vou pra casa quando clarear. Hoje eu vou fazer uma festa nos braços de quem quiser. Seja loira ou morena, grande ou pequena, eu topo que vier. Seja loira ou morena, grande ou pequena, eu topo que vier. Vem, vem, vem. Vem em mim que eu tô facinho, facinho. Vem que eu só quero amar, amar, amar. Vem que hoje eu tô à toa. Hoje eu sei que a barra é boa. Hoje eu boto pra quebrar. Vem, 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 vem. Vem em mim que eu tô facinho, facinho, facinho. Vem que eu só quero amar, amar, amar. Vem que hoje
Hoje eu tô à toa, hoje eu sei que a barra é boa, hoje eu volto pra quebrar. De novo, vai lá. E vem em mim que eu tô facinho, facinho. Vem que eu só quero amar, amar. E vem que hoje eu tô à toa, hoje eu sei que a barra é boa, hoje eu volto pra quebrar. Botava quebrar nessa live, é? Vem em mim que eu tô facinho, facinho, facinho. Vem que eu só quero amar, amar. Galera, olha só, é, tem muita gente curtindo aí, pedindo pra gente mandar um abraço, então chegou um recadinho ali, ó, a Daiane Meneguinha, a Dai, né, lá de Baté, Dai, um beijo pra você, carinhoso. Alô, Baté! Galera que me acompanha sempre. Rapaz, aí. Rapaz, né? Como é que chama o prefeitão arrojado lá de Baté, o Parrela? Isso. Parrela levava os shows nossos lá direto. É. Abraço, Parrela. Aí a Paty Kroll também, que mandou mensagem aqui, ó. É, tem um monte de gente mandando, eu vou ver o máximo aqui agora. Mas, ó, eu tenho um recado aqui para vocês agora. Acabamos de receber mais uma doação de 10 mil reais. Rapaz, eu gosto desse povo que só faz 10 em 10 aqui. Sabe de onde aí veio? Aí ficou bom. De onde veio, Roger? Edilson Guerra e Família. Oh, meu Deus do céu. Alô, Edilson. Um beijo no seu coração. Deus lhe dê dobro. Essa família, bondade, viu? Que vocês têm, família Guerra. Puxa vida. É isso aí. Dirção, beijão pra você. Valeu pelo carinho, pela doação aí. Sempre muito bem-vinda. Agora eu vou fazer um desafio com vocês. Pedindo uma música aqui, proposta. Você sabe essa? Sei. Sabe? Então você vai fazer. Então eu vou te falar. É um pedido especial, seu João Naves. Mas ele pediu uma outra também esse ano que chegou aqui. É? Vocês entram em acordo. Vocês entram em acordo. Que João tá pedindo aí, gente? Já toca as duas, então. Ô, João, você tá pedindo. A proposta. O João manda nessa live também. O seu João pediu proposta e oferecimento. Ele ofereceu pra Vera. Ah, sim. A proposta é pra Vera. A proposta é pra Vera. O resto eu não sei te falar. Agora, então, a proposta... Então, vamos na proposta primeiro? Bora. Vamos na proposta? Vamos, não. Eu vou. Toca aí, Ju. Toca. Um sol maior faz aquele... Olha, ô, Roger, eu tenho uma proposta pra você. Uma proposta pra você. Faz essa moto. Aô! Segura, Chãozinho! Ai, então, tem sol? Bora, sol. Vou lhe dar inteiro pra essa mulher. Vou lhe dar a vida se ela quiser. Quero ser prazer na hora de amar. Quero ser o pranto se ela chorar. Quero ser o consolo da solidão. Eu vou ser carinho, eu vou ser paixão. Quero ser a vida do seu coração. Não quero, não devo, não posso ficar sem ela, sei que vou sofrer. Serás a mulher querida, amante e amiga desse meu viver. Ó, tomar um chá, o vidro começou. Não quero, não devo, não posso ficar sem ela, sei que vou sofrer. Serás a mulher querida, amante e amiga desse meu continue doando, hein? A hashtag tá aqui no cantinho da sua tela. Ajuda, ajuda, ajuda a gente. Agora essa aqui, ó. Uma outra que o Joãozinho pediu, essa aqui, ó. Pediu meu reino encantado. Vamos cantar também? Vamos. Você tentar, canta comigo? Ah, não, é aqui, ó.
Era pra você estar aqui cantando, né, João? Mas não vou fazer outras com você. Eu nasci num recanto feliz. Oh, essa é linda demais. Bem distante da povoação. Foi ali que eu vivi muitos anos. Com papai e mamãe, meus irmãos. Minha casa era uma casa grande. Na encosta de um espigão. Um cercado pra guardar os bezerros. Ao lado, grande mangueirão. Faltou você cantar aqui comigo, hein, Joãozinho? No quintal tinha um forno de lenha e um pomar onde as aves cantavam. Um coberto pra guardar o pilão e as traias que papai usava. De manhã eu ia no paiol. Uma espiga de milho eu pegava, debulhava e jogava no chão. Num instante as galinhas juntavam. Nosso carro de boi conservado, quatro juntas de bois de primeira. Quatro cangas e 16 cansis encostados no pé da figueira. Todo sábado eu ia na vila fazer compra pra semana inteira. Debulhava e jogava no chão. Um instante abrindo as porteiras. Nosso sítio que era pequeno, pelas grandes fazendas cercado. Precisamos vender a propriedade para um grande criador de gado. E partimos pra cidade grande, a saudade partiu ao meu lado. A lavoura virou colonhão e acabou-se meu reino encantado. Hoje ali só existem três coisas que o tempo ainda não deu fim: a tapera velha desabada e a figueira acenando pra mim. E por último marco saudade de um tempo bom que já se foi, esquecido embaixo da figueira. Joãozinho, assim pra você, ó. Nosso velho carro de boi. Vamos com mais um modão? Essa aqui eu e o Maurício tivemos a honra de gravar. Clube da Viola, Encontro de Gerações. Rapaz. Os queridos Teodoro e Sampaio. E o João pediu pra gente cantar essa música. Vamos lá. João é pitão, hein? Meu bem, eu queria que você voltasse ao menos pra voltar. Alguns objetos que na despedida você não levou. Um batom usado caído no canto da penteadeira. Um vestido velho cheio de poeira, jogado no quarto com marcas de amor. Canta aí, vai! Vestido de seda, o seu manequim também te deixou. Aí no cantinho não tem mais valor. Se não tem aquela que tanto te usou. Rosana Cruz, um beijo, Rô. Eu também não passo de um trapo humano sem minha querida. Usado e jogado no canto da vida. Não sei o que faço sem meu grande amor. Vai lá, Rô. Que beleza. Abraço, Teodoro e Sampaio. Irmãos, Teodoro e Sampaio, aquele beijo.
Eu já nem acendo a luz no meu quarto quando vou deitar, porque no escuro não vejo no espelho meus olhos chorando. Não vou na cozinha pra não ver dois copos vazios na mesa, fazendo lembrar com tanta tristeza a última noite que nós nos amamos. Eduardo Viana, abraço, parceiro. Vestido de seda, o seu manequim também te deixou. Aí no cantinho não tem mais valor, se não tem aquela que tanto te usou. Eu também não passo de um trapo humano sem minha querida, usado e jogado no canto da vida. Não sei o que faço sem meu grande amor. De novo! Vestido de seda, o seu manequim também te deixou. Aí no cantinho não tem mais valor, se não tem aquela que tanto te usou. Eu também não passo de um trapo humano sem minha querida, usado e jogado no canto da vida. Não sei o que faço sem meu grande amor. Que é isso? Salva de pau pra esse sanfoneiro espetacular, Juan. Aliás, Marcelo, já aproveita demais e apresenta aí. Nos acordeões está o Juan. Menino novo, rapaz, levando essa cultura da sanfona, do acordeão, da gaita, né? Nossa mãe, Aurizinha, é professora de acordeão, né? É. Hoje, infelizmente, por causa de problema no ombro, ela não pode mais tocar, mas, pô, formada no Instituto Mascarenhas, no Rio de Janeiro. Vizinha, tocadora de acordeão. Só falta nós criar vergonha na cara e aprender. Aqui, um dos nossos produtores musicais, Juninho Tamburuz. O rei das multidões. Com a gente. Um irmão, Anderson Coleira, um irmão que faz parte da vida do Maurício Marcelo. Coleira é na saúde, na doença, na pobreza, na riqueza. Valeu, Coleira, mais uma vez estarmos juntos. E o nosso afilhado, e o Tiquinho do Maurício Marcelo. O Tiquinho. Mateuzinho Gasparini. Oi, Ben. Ô, Roger, agora você faz umas modas para nós? Ô, Marcelo, peraí, antes eu quero pedir mais uma vez, pessoal. Cadê meu chá, gente? Acabamos de te dar. Nós precisamos pedir. É porque chá de boldo e carqueja, viu, mano? Toda live tem um propósito. O propósito maior dessa live é a gente ajudar a galera do Supera Parque de Ribeirão Preto, que estão unidos 24 horas, ligados, sem parar, há mais de 90 dias, criando ferramentas tecnológicas no combate do Covid-19. Então, se você puder fazer a sua doação nesse instante, está aí o QR Code na sua tela. Quero mandar um super abraço para Sandra Cavaleiro, Norival, lá da Focus Viagens, estão colaborando também. Quem for sorteado durante a live, é para mandar mensagem, né, no WhatsApp, que está aí na tela, gente. O 9740... Não, está coisa errada aqui. 97405-8282. Super fácil. 97405-8282. 8282, é isso, Ciane? É isso mesmo. Você fica linda na frente dessa chopeira Lund aí. Se eu fosse você, eu ficava só aí, viu? Posso ficar aqui? Então, eu não posso é abrir a torneira. Esse chope é gostoso, menino. É você o chá imagina, que vocês estão tomando, por um acaso? Não, mostra. Não, tomando chá de mostra a Ciane lá na chopeira da Lund, gente. Vem cá. Pois. Eu vou mostra falar Ciane. Agradecer o... Mostra a chopeira da Lund. Aqui mostra tem. Não pode confundir, porque tem álcool gel o tempo todo a gente está usando. E a chopeira da Lund. É claro que os meninos estão tomando um chá. Obrigado. Que a gente manda buscar na cozinha, aqui do Absoluto Espaço de Eventos. Mais uma vez, agradecer o Absoluto, que Dani abriu Aguiar as portas aqui. Dani Aguiar, muito obrigada. E, ó, tem mandar um abraço para o Bruno Garrefa, lá da Lund, que foi quem mandou. Bruno, muito obrigada. Bruno. Todo ficou aí mais bonita a nossa festa. Bruno. A Luciana Bianchi está fazendo aniversário hoje. Ela pediu uma música, o Roger. A Lu tá fazendo aniversário hoje? Eu ia falar agora, Cia. Você conhece da Lu? Você o Riscala, da Lu, o Riscala que pediu para mandar uma música para ela, hein? Ah, é pro Riscala. É, amiga legal dele. Olha, nós já ultrapassamos. Muito obrigado, gente. A audiência não tá parando do começo ao fim, mais de 2.500 simultaneamente assistindo a nossa live. Legal. Eu quero pedir mais uma vez, quem ainda não se inscreveu no canal Maurício Marcelo, faça isso agora. Se inscreva no canal.
e compartilha a live que tá valendo aquele garrafão de cachaça lá, né, Cília? Ó, e já, além disso, tem o resultado do iPhone 8. Meu Galera Deus. Que tá fazendo doação pelo QR Code, fica ligado que daqui uns minutinhos a gente já manda aí o resultado para vocês. E no Instagram, arroba Maurício Marcelo, MM e Roger Flores, cantor. É isso mesmo, mais música, né, gente? Vamos? Agora o Roger vai fazer uns... Vai lá, Roger. Vou fazer mais uma, relembrando mais um modão. Ah, então eu vou comer pipoca. Daqui a pouco a gente faz a música mais moderna agora. Vamos lá, um modão, então. Esses doces, esses salgadinhos da Santa Helena. Aliás, eu quero falar para vocês o seguinte também, esses medleys aqui em primeira mão, eu tô fazendo... É porque eu gravei agora o EP, né, com 6 músicas inéditas, e a gente gravou também 5 medleys com essas regravações de grandes clássicos. Esse medley aqui também vai estar disponível no YouTube logo, logo também, tá? Boa! Bora lá, então? Ai, ai, ai! Posso fazer segunda pra você, Rony? Só se for agora. Quero ver a galera cantando esse modão comigo aí, vai. Você mentiu quando jurava para mim fidelidade. Fui apenas um escravo da maldade. Você quis, você lutou e conseguiu. Você feriu os sentimentos que a ti eu dediquei. Quantas vezes o seu pranto eu enxuguei. O pensar que era por mim que chorava. Você fingiu, você brincou com minha sensibilidade. É o fim do nosso caso, na verdade. Só nos restam recordações. Não toque em mim. Hoje descobri que você não é nada. Não podemos seguir juntos nessa estrada. É o fim do amor sincero que eu senti. Mas aprendi fazer amor pra te ferir sem sentir nada. Enquanto eu amava, você me enganava. De igual pra igual, quem sabe a gente pode ser feliz. Ser feliz, ser feliz, ser feliz, ser feliz. Essa aqui eu quero ver se você lembra, hein, mano? Alô, Brasil! Obrigado! Obrigado, galera, pelo prestígio, pela audiência. Continue doando! Eu, Maurício e Roger, estou muito feliz de estar aqui com vocês. Te dei meu mundo, minha vida, meu carinho. Te dei amor e paz. Te dei afeto, atenção. Te dei cuidado. Tão especiais. Te dei meus olhos, minhas mãos, te dei meu rosto, te dei meu coração. Porém fiquei a ver navios nesse mar de angústia e solidão. Canta, Brasil! É sempre assim. A gente chega de alma transparente, joga verde limpo, como eu joguei. Mas a pessoa traz cartas na manga, blefa e ganha um jogo que não mereceu. Eu vou mudar, vou nivelar meus pensamentos aos outros. Vou viver assim, vou assumir uma outra postura. Vou viver melhor, vou pensar mais em mim. Que beleza de repertório, hein, Rony? Obrigado, viu? Aí, meu amigo, aí não tem jeito. Abraço, Paranazão! Aí é pra beber mesmo. Aquilo que eu te falei é verdade. Obrigado, querido. Abraço, Paranazão!
Nem mesmo outro rosto bonito me faz te esquecer. Nem mesmo o sabor de outra boca te substitui. Alô, Curvina, segura, companheiro. Nem mesmo o melhor dos momentos nos braços de alguém. Alô, Lu Ferrão, aquele abraço. Com que eu seja outra vez o mesmo que fui. A vida tem horas difíceis pra gente passar. Pedaços quase impossíveis pra se entender. Com nosso fim, um cara qualquer foi tirá-la de mim. Se nem mesmo Deus me tirou de você. De você. Roger Flores, senhoras e senhores. Salva de palma. Ô, Roger. O gostoso faz aqui. Faz um favor, pelo menos um refrãozinho do maior sucesso da carreira do Robin Roger, porque o povo quer ouvir palavras ao vento. Se você sair daqui sem cantar, puxa só você no violão. Mas, ó, deixa eu pegar aqui, porque eu anotei a galera que mandou mensagem lá no Instagram. Ah, eu achei que você ia falar que tinha esquecido a letra. Não, não tanto. Ó, é que lá no Instagram a galera mandou umas mensagens lá, pedindo as músicas, né? Que eu falei pra galera, pede música aí que vocês querem ouvir. Ué, e aí, a música Palavras ao Vento, eu quero oferecer pra Elquinha, pra você, tadinha, pra Roberta Gonçalves, pra Cleia, lá de Tabatinga, e também pro Cláudio Gomes, lá de Birigui. Ô, tá Birigui! Ô, Birigui, parente lá em Birigui. Aí, Mônica, Marcelo, um beijo pra vocês. Eu quero aproveitar também pra cantar esse refrão aqui, e quero oferecer também ao meu ex-parceiro de duplo, Rob, né, que tá acompanhando. Rob fez uma live maravilhosa ontem, Rob e o Thiago, valeu. Um abraço, queridos. Inclusive tem a galera do grupo nosso lá agora também, da amizade, lá o Pancada Seca aí, aquele abraço pancada pra vocês. Vocês são Pancada Seca? Tem o Mercinho, a Lídia, o Fernandinho. Que é a Pancada Seca, Roger? Ah, e a molhada? Os caras falam assim, como é que vai ser a pegada hoje? Ah, a pancada entendi, vai ser seca. Entendi. Entendeu? Aqui a pancada é seca, mano. É, o Fernandinho, a Lívia... Aí tem o Iago também, Iago Gomes. Ô, gente, até que hora a gente pode ir? Pode estender, né? Não tem hora. Tá tem bom? Hora pra acabar ou não? Pra pode ir? Que é nóis. Podemos ir tranquilo? Ah, depois tá gostoso demais, sem casa. A Dani Guiar. A Dani Guiar falou que inclusive, nós estamos agora com quase 2.500 pessoas. Vamos indo. Ó, então não faz só o refrão, não. Começa do começo. Enquanto vocês estiverem aí, a gente vai estar aqui. Chatem. Faz do começo. Chatem à vontade, né, Ciane? Chatem. Depois o Riscala vem ser DJ aqui depois. Não há tristeza Chiclete que nunca se acabe. Isso é sucesso! Só não acabe esse amor no meu peito. Só um amor pra curar outro amor. Mas eu só consigo gostar de você, não tem jeito. Dizem que o tempo desfaz o passado, mas você vive no meu pensamento. Só que o amor consegue alcançar. Achei que vocês fossem cantar. Mas tudo que o mundo me diz são palavras ao vento. Não quero nem saber. Preciso de você. Só posso ser feliz com você do meu lado. Não sei por que me esquecer se entregando de mão em mão. Mas esse alguém que você tem só brincou com seu coração. Não pense mais, estou aqui. Tanto amor não se esquece. Sofrer pra quê? Chorar por quê? Ele não te merece. Volta logo e não me deixe nunca, nunca mais.
volta logo e não me deixe nunca, nunca mais, nunca mais. Essa aí nunca mais você pode deixar de cantar, rapaz. Nunca. Não tem e jeito. Tem, ó, rapidinho tem também, jeito. Tem uma outra. Não, inclusive, não precisa ser rapidinho, não. Ninguém tá com pressa. Inclusive, ninguém tá com pressa. Inclusive, inclusive essa. É. Inclusive essa. Foi uma das músicas que mais tocaram da nossa carreira. Em todos os lugares que a gente foi no Brasil fazendo show, a gente chegava lá e a galera cantava essa música. Tem umas cinco assim que eu quero que você cante agora. E eu tenho que dizer uma coisa para vocês. O arranjo dessa música que eu vou cantar agora é desse cara que tá aqui atrás, ó. Mostra ele aqui, ó. Juninho Tamburu. Abre aí, os maiores músicos do Brasil. Por favor. Juninho Tamburu. Um orgulho, um amigo, de irmão, para todo o Brasil. Tocou muito tempo na nossa banda e hoje faz parte da banda do Rio Negro Solimões, né? É. Né, Juju? Abraço, nossa, Rio nossa. Negro Solimões! Lembra desse arranjo aqui, Ju? Eu bebo. Ai, Brasil! Água que passarinho não bebe e tubarão não nada. Eu bebo. Que queima e desce quente, tem nome de aguardente. Essa é a Mion. Bate na palma da mão. Vou ficar em pé, pra mim. Simbora beber, simbora pro bar. Simbora beber, simbora, simbora, simbora. Simbora beber, simbora pro bar. Simbora beber, simbora, simbora, simbora. Se você está sofrendo de amor, não precisa chorar. E se quiser curar essa dor, é só me acompanhar na live do Arraiá Solidário. Simbora beber, simbora pro bar. Simbora beber, simbora, simbora, simbora. Simbora beber, simbora pro bar. Simbora beber. Só Maurício Marcelo, vai. Simbora beber, simbora pro bar. Simbora beber, simbora, simbora, simbora. Simbora beber, simbora pro bar. Simbora beber, simbora, simbora, simbora. Eu bebo água que passarinho não bebe e tubarão não nada. Valeu! Nossa Senhora! Sucesso. Oi, oi. Deixa Catio. Bom demais. Só ler, não vou falar. Valeu, não. Luiz. Olha isso aqui. Caramba, 45.457. Galera, vocês aí, obrigado, acompanhando, senhor, no YouTube, uma salva de palmas a vocês todos que fizeram vocês essas doações. A Rodonaves pela realização, fala a o seguinte, um desafio. Eu não vou parar de cantar enquanto não bater nos 50. Não faz isso não, aí que eles não vão doar, eles vão demorar. Ah. Não, não brinca com esse trem, não. Então, eu você paro. Ô, Luciano, domina esse cara aqui, vai. Ó, eu quero falar uma coisa também a vocês. Faz isso, não. Se a gente bater a meta dos 50 mil reais de arrecadação, eu vou doar essa camisa que eu tô usando aqui. Nossa, agora. Você vai doar a camisa? É, a camisa bateu é lá da Pantone. 50 pau, meu irmão. Eu dou o Maurício pra você. Fala, meu irmão. É sério, Rony? Não pode, é seu irmão gêmeo, rapaz. Como é que você vai doar? Você tá falando sério? Você tá falando sério? Vamos acelerar o passo. É, eu vou doar a camiseta e vou doar esse violão aqui, tá caminho maravilhoso. Ah, não. Não, violão, não, gente. O menino tá fala passando sério. Mal. Juninho desmaiou aqui. Não, agora você tem que arrancar alguma coisa do Roger pra doar. Vai. Não, gente. Não, é sério. Você tem que doar alguma coisa. Vai. Alguma coisa? A camisa, já doou. É, camisa e se não quiser só a camisa, leva eu também. Não, então tá, e vocês dois? A camisa, tem eu que vou doar. Doar esse boné do clube. Porra, já doei o Maurício, que é mais. Não, não Maurício. Eu vou doar esse boné do Clube da Viola, onde tudo começou, para a dupla Maurício Marcelo, com o autógrafo do Maurício Marcelo e do Roger Flores aqui. Isso. Beleza? Tá, feito. Combinado. Ô, Pedrito, grande abraço. Você que gosta do Clube da Viola, tem a loja sim. Virtual, clubedaviola.com. Entra lá e prestigia. Beleza? Mostra a viola oficial. Tu vai ter que te dar outro. Imagina. Bora lá bater 50 mil cantando e dançando? Vamos. Mas antes a notícia do dia agora, fresquinha, que eu quero dar para todos vocês. A produção veio aqui me avisar que deu certo.
Então nós vamos anunciar agora para a turma que gosta de acompanhar as lives do Maurício Marcelo. Nós fechamos agora então, né, Marcelo? Dia 11 de julho. 11 de julho! A nossa live... Uma nova história. Oh, me ajuda, velho. Uma nova história. Eu achei que você ia falar 4, 5, 6. A live Uma Nova História, Maurício e Marcelo, dia 11 de julho. A gente quer contar com todos Depois vocês. A gente fala a hora, tá bom? Dia 11 de julho, anota aí, já se inscreve. Já tá lá. Tudo. Maravilha. Ô, Roger. O que vocês querem contar? Acho que tá na hora de você mostrar a música nova sua com o João Bosco e Vinícius. Será tá que com é essa hora? Audiência toda aqui, aproveita. Eu podia colocar essa música também no desafio. Assim que a gente arrecadar os 50 mil reais, aí eu canto a música nova. Ah, é? E de repente o João Bosco e o Vinícius entra até gostei aí no celular com você, ó. Gostei dessa. Vina, liga aí no celular do Roger, de repente manda um abraço aqui, ao vivo. Isso aí. Seria bom. Se atingir 50 mil, você liga? Liga pra ele se atingir. João Bosco pode também ajudar a atingir logo esses 50 mil, né, João Bosco? Não sei se eles estão viajando, tadinho. Às vezes tá trabalhando. O João tá viajando, o Vini tá aqui. Vini tá aqui? Vem pra cá, Vini, se tiver com a gente aí, ó. Se tiver assim, se der 50 mil, absoluto. Manda um zap pro Roger. Mais 100 litros de Chopilude pra nós beber depois. E aqui, ó. Chora, me liga, implora meu beijo de novo. Me pede socorro. Quem sabe eu vou te salvar. Chora, me liga, implora pelo meu amor. Ei, Juninho, não vai embora hoje, não. Quem sabe um dia eu volto a te procurar. Chora, me liga, implora meu beijo de novo. Me pede socorro, quem sabe eu vou te salvar. Aí, Cacá! Chora, me liga, implora pelo meu amor. Pede por favor, quem sabe um dia eu volto a te procurar. Nossos amigos, parceiros, João Bosco e Vinícius, aquele abraço, irmãos. Tamo junto. Ô, Marcelo. José Roberto Valentim, Cláudia Pimenta. A Claudinha. Vera da Silva. Solange Marilda, galera, Fred Pedrito, estão aqui mandando aqui no YouTube. Aê, show. Ô, gente, eu e Marcelo, com a sua permissão, Roger, queremos fazer uma homenagem. A gente está aqui junto com a Dani Aguiar, e eu sei que toda a família dela ama o Moacir Franco. É da família dela. É da família. É da família. Mandar aproveitar esse momento, mandar um beijo muito forte pro Luiz Aguiar, pra Andréia. Meu querido Elton Pimenta, Claudinha, todo mundo, toda a família nossa unida, é muito bonito isso. E eu tô aqui hoje lembrando dele, Moacir Franco, o padrinho da dupla Maurício Marcelo, como tudo começou com Sentimentos Apenados. Nós vamos fazer uma homenagem pra ele agora. Eu tenho certeza que toda a família Aguiar vai estar junto com a gente. Vamos lá. Muito prazer em rever. Você está bonito. Pra você, tipo assim, muito elegante, mas jovem, tão cheia de vida. Eu ainda falo de flores, declamo seu nome. Mesmo os meus dedos me traem. Diz o seu telefone. Todo mundo cantando em casa, vai, quero ouvir. É minha cara, eu mudei minha cara. Joga pra cima, gente. A varé. Mas por dentro eu não mudo. O sentimento não para, a doença não sai. Seu amor ainda é tudo. Naquele momento até hoje esperei você. Naquele maldito momento até hoje só você. Eu sei que o culpado de não ter você sou eu. E esse medo terrível de amar outra vez é meu. Vai lá, Juninho. Sei que eu lhe devia dizer
e disse perdoa. Bem que eu queria te ver e sorrir numa boa. Matheus Calil, aquele abraço, irmão. Mas convenhamos, a vida nos faz tão pequenos. Seu Mateuzinho aí. Nos preparamos pra muito. Mateus Verinho. E choramos por menos. Canta com a gente, Matheus Calil, viola show! É minha cara, eu mudei minha cara. Alô, Veri! Mas por dentro eu não mudo. O sentimento não para, a doença não sai. Não, para Puan. Seu amor ainda é tudo. Naquele momento até hoje esperei você. Você. Naquele maldito momento até hoje só você. Só você. Eu sei que o culpado de não ter você sou eu. Esse medo terrível de amar outra vez. É meu, é meu. Vem na palma da mão assim. Laia, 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 laia. Que você não beija. Laia, Terrino, lá em Curitiba. Valeu. Laia, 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 laia. Laia, laia, laia. Tio Luiz Aguiar, nós amamos. Agora você. Agora eu quero ver o Brasil inteiro, vai. Você me pede na carta que eu desapareça. Eu nunca mais te procuro e pra sempre te esqueça. Posso fazer sua vontade, atender seu pedido. Mas esquecer é bobagem, é tempo perdido. Quero ouvir. Ainda ontem chorei de saudade. Relendo a carta, sentindo perfume. Mas que fazer com essa dor que me invade? Mato esse amor ou me mata o ciúme. Clube, abraço. O dia inteiro te odeio, te busco e te caço. Mas meu sonho de noite, de beijo e te abraço. O teu sonho são meus, ninguém vou me mentira. Madalena, Zanarote. Melhor sonhar na verdade, a te amar na mentira. Maria José Pereira. Ai. Ontem chorei de saudade. Júnior Princesa. Relendo a carta, sentindo perfume. Rosimel. Mas que fazer com essa dor que me invade? Aparecido Mariana. Adelão. Mato esse amor ou me mata? Obrigado, querido. Vocês estão com pressa de ir embora? Nem um pouco, meu irmão. Tem 100 litros de chapa no IBB aqui. Vamos mandar um beijo pra Bruna Pinhata. Isso, Bruna vai Pinhata, aí, pessoal. Ela, ei, ela Bruna, é dentista. Um beijo, ela, Dudu. Ela namora o Mateuzinho aqui da banda. Pediu pra mandar um beijo pra Bruna. É, você, vai. Tá devendo na praça, né, Mateuzinho? E mandando quero mandar um abraço. Quero mandar um abraço pro Neto, Chico, Maverick, o Alan.
para toda a galera do Brooklyn Barbearia. Aí, Chicão! Né? Um beijo para todos vocês, obrigado pelo carinho que vocês têm. Força valeu, aí, Cabral, viu? Valeu todo mundo. Força a todos vocês, são mais 15 dias que a gente tem que se unir. Vamos nos unir em oração, tudo e tudo vai passar. Um beijo para Ivete, né? Nossa podóloga, número um. Beijo para o Branquinho, vocês. Nosso contador. Valeu, Branquinho, aquele abraço. Galera da Golf Class também. Que sabe quem mandou um beijão para nós aqui? A Karen Paiva, a Karenzinha. Ô, Karen! A Karen, olha só, a Karen é interessante. Quando nós fomos fazer fazer lá... Como é que fala? Imposto de renda? Não, imposto de renda. Fazer uma festa. Inscrição para o Festival do Clube da Viola em 99. Nossa, o Robbie Roger. E a Karen, que era do Clube ela da Viola. E ela que fez a inscrição do Robbie Roger. Karenzinha. Pé quente, hein, Karen? Beijo para você, pro Leandrão, para a família toda. O festival ganhou você e o Robbie e o Guilherme Gustavo. Guilherme Gustavo, isso aí. E aí vocês vieram compor junto comigo. Com o Maurício, aí o Matheusinho convidou a gente para vir para cá. Rapaz, a próxima live nós podíamos chamar o Guilherme Gustavo também. É justo. As pessoas que a gente ama de paixão, viu, Guilherme Gustavo? Um beijo para vocês. Maurício Marcelo, vamos agradecer aqui mais uma vez de coração as unidades da Rodonaves que fizeram as doações. Ciane, ajuda, então a gente lá, tem que agradecer demais aos amigos da Rodonaves, em especial o Rogério, lá de Curitiba. Curitiba. Paulo Neres, lá de Alfenas, Minas Gerais. O Edilson da Rodonaves Seguros. Esses caras são top demais. Obrigado pelo carinho que vocês enfim, estão tendo. Enfim, todas as unidades. Nós só temos um pedido. Agora, quando vocês chamarem o Roger para cantar, chamam eu e o Maurício também para ir lá de vez, né? Toma. Fala, Ciane. Agora é com a Ciane. Deixa eu falar uma coisa. Não esquecemos do Elixir, iPhone. Presta atenção, o iPhone 8 está aqui. E o resultado já. E para a gente bater aí 50 mil, QR Code está na tela. Abre aí o seu celular, a câmera do seu celular, encosta aí. Faça sua doação para a gente bater, porque a gente precisa muito. Força, gente. A verdade força. É, para quem não entendeu ainda, isso aí não é para uma pessoa, isso aí é para a população inteira projeto, de Ribeirão. Não um é? Projeto é um projeto muito bacana. Lá do Supera Parque, aqui de Ribeirão, que é o nosso parque tecnológico. Então, há quase 100 dias já desenvolvendo ferramentas tecnológicas no combate do Covid-19. Esses testes para descobrir se você tem Covid ou não, custa muito caro. E 70 startups estão lá no Supera Parque. Dessas 70, 18 startups se uniram e estão desenvolvendo ferramentas para tornar a vida no combate do Covid mais fácil. E eles precisam de dinheiro, gente. A tecnologia é cara. E eu estou muito feliz que a gente já levantou aí quase 50 mil. Que graças a Deus. Gratidão. A todos. Muito obrigada a você que vocês, já doou. Viu? Obrigada mesmo. Galera, obrigado de coração. Nós estamos recebendo mais doações. Aí. Roger vai falar e eu fico feliz. R$2.000 doação. R$2.000 doação da RTE Agro. RTE Agro! R$2.000 da RTE Moda. RTE Moda? Moda? Moto. Hã? Modal. Modal aéreo. É o corretor. Aéreo, não. RTE Modal Aéreo. Mais R$2.000. É. Também mais R$2.000 da RTE Iveco, concessionária Iveco. O Matheusinho está doando, tirou a mão do bolso. Esse é teu brother, tirou a mão do bolso, Matheusinho. Tirou, gente, tinha que tirar, né? Essa família RTE, espalhada pelo Brasil inteiro. Ribeirão Preto abraça vocês, o Brasil abraça vocês. Muito obrigado pelo exemplo que vocês estão dando hoje. Para todos nós. Que família unida. Eu nem consultei o Maurício obrigado. Marcelo. Outras empresas que tiverem a mesma ideia da Rodonaves da CI, Maurício e o Roger estamos à disposição. Quer levar eu a também. Nossa live, quer levar a nossa música para alegrar, lógico, dar entretenimento para as pessoas e arrecadar para causas sociais por todo o Brasil, né, Roger? A gente está à disposição, tá bom? Beleza, pessoal? E outra coisa, o Matheus da Iveco, da RTR Iveco, doou, o irmão seguiu o mesmo caminho. Se você pode, eu também posso. Mais R$2.000 também. Aê! Da RTR Seminovos. Valeu, Thiaguinho. Valeu, Thiago. Passou dos 50. Já passou, não passou? Passou dos 50 mil, Vera? Calma, eles vão falando aqui pra gente. Avisa lá. O Roger passou? Vou doar a minha camisa. Vou doar a camisa, e como eu falei. Vou doar o Maurício. E depois a Pantone lá tem que me dar outra. Ah, tá. Vamos cantar mais um pouco? Certo.
Vamos lá. Tá, tem chá aí? Essa tem aqui, chá? Sabe quem tem pediu? Chá, tem chá. A Karina. Karina Azevedo é a esposa do Karina. Nosso amigo Rogério. Se não canta Karina. Essa música, ela chora. Vai lá. Ô, oh, Pedrito, cadê a castanhola? Recordo com saudade meus encantos decedida, perfumada flor bonita. Me lembro que uma vez a conheci num campo muito longe, numa tarde. Hoje só ficou saudade desse amor que se desfez. E assim nasceu nosso querer, com ilusão, com muita fé. Mas eu não sei porque essa flor deixou-me dor e solidão. Ela se foi e assim me fez compreender o que é querer, o que é sofrer, porque lhe dei meu coração. Vuca, morro com vé. O tempo foi passando e as campinas verdejando, e a saudade só ficando dentro do meu coração. Mas apesar do tempo já passado, Mercedita, essa lembrança palpita a minha triste canção. E assim nasceu nosso querer, com ilusão, com muita fé. Mas eu não sei porque essa flor deixou-me dor e solidão. Ela se foi e assim me fez compreender o que é querer, o que é sofrer, porque lhe dei. Nossa, sorte nossa que Deus deu esse dom maravilhoso, e que bom a gente poder transformar esse dom nessa alegria aqui. É muito bom, Mauro, é muito bom. Obrigado, Roger, obrigado mesmo. Show de bola. Eu que agradeço vocês pelo convite de eu estar aqui. Aliás, eu até falei pra galera lá no... O convite foi da Rodonaves. Eu até falei pra galera lá no vídeo, né, que a live era do Maurício Marcelo, mas aí eu recebi o convite de vocês... E era pra eu cantar 5, 6 músicas, mas não teve como eu sair daqui. Você tá de brincadeira, o dia que você estiver do nosso lado, que você vai cantar 5 músicas. Só não tem um sonho. O que a gente canta agora? Vambora, vamos cantar. Pega aqueles medley que você preparou, irmão. Ah, cara, tem mais um aqui, então. Essa é pra galera dançar. Vai lá. Ó, nós estamos com 2.500 pessoas lá acompanhando. Cai, não cai, é impressionante, desde o começo. Rosana Cruz, Rosana, beijo. Paty Kroll, mais uma vez. Vai mandando mensagem aí, gente, que eu vou lendo aos poucos aqui, tá bom? A Daniela Rosário, beijos para Marcelo e para o Maurício, para o Roger. Obrigado, parabéns pela amor. Live, foi demais. Opa, obrigado, que legal. Senhora. Foi não, ainda está sendo, né? O Júnior Principessa, Rodonaves e Rodipel, parceiro de 30 Rodipel. Anos. Rodipel? É. Grande Rodipel! Juninho, Juninho, Rodipel! Valeu, Juninho. Aquele abraço. Tamo junto. Juninho já tá com a gente dia 11. Já. Na live, tá né? Tá com a gente na live. Pode ver, obrigado. Ali. É isso aí. Vamos fazer então? Você que manda. Você que manda.
Vocês vão lembrar essa, agora a gente vai agitar e vocês vão cantar comigo, tá bom? Vai na frente que nós vamos atrás. Bora, galera, vamos dançar então assim agora, ó, vai. Renan Balanço. Oh, é Rick Renner. Leve solidária. Rick Renner. Abraço, Rick. Realização, Rodonaves. Os queridos Rick Renner. Oh, tá bom demais. Valeu, chiclete. Gruda, gruda na cintura da moleca. Reboladeira fica louca pra dançar. Gruda, gruda na cintura da boneca. Passezinho faz boneca e deixa o corpo balançar. Gruda, gruda na cintura da boneca. Reboladeira fica louca pra dançar. Gruda, gruda na cintura da boneca. Passezinho faz boneca e deixa o corpo balançar. Depois do mexe, mexe, rala o tchan e rala a tcheca. Eu tô grudado na cintura da moleca. Depois do mexe, mexe. Vai, mão, vai, mão. E desce, mão. Remexe pra cá, remexe pra lá. Eu quero ver seu amiguinho suar. Remexe pra cá, remexe pra lá. Só no sapatinho até o dia clarear. Remexe pra cá, remexe pra lá. Vai descendo. Vai, Maurício, vai descendo. Remexe pra cá, remexe pra lá. Só no sapatinho até o dia clarear. Quero ver você mexer, quero ver você grudar. O quê? Gruda, gruda, gruda. Quero ver você mexer, quero ver você gruda. Gruda, gruda, gruda. Quero ver você mexer, quero ver você gruda. Gruda, gruda, gruda. Quero ver você mexer, quero ver você gruda. Gruda, gruda, gruda. Deixa a calça Santropec e deixa o biguinho de fora. Entra na roda e rebola, rebolando sem parar. É gera, gera, geração. Coca-Cola molha a calça toda hora de tanto se esfregar. De saia de corpo baixo, de barriguinha de fora. Entra na roda e rebola, rebolando sem parar. É gera, gera, geração. Ano 60 que quase se arrebenta de tanto se esfregar. Então requebra, esfrega, requebra, esfrega no compadre. Ele quebra, esfrega, requebra, esfrega no compadre. Ele levanta e acende o fogo da comadre. E vai de frente, requebrando, esfregando, rebolando até o chão. Vai de bundinha, remexendo a cinturinha, sem deixar cair no chão. E vai de frente, requebrando, esfregando, rebolando até o chão. Vai de bundinha, remexendo a cinturinha, sem deixar cair no chão. Agora entendi. Continua no balanço assim, ó. Vai, sanfona. Do Sul, Cuiabá, Campina. Lá vai o meu amor, lá vai meu amorzinho. Lá vai o meu amor, lá vai meu amorzinho. Remando, remando, remando no barquinho. Remando, remando, remando no barquinho. Mais uma vez. E lá vai o meu amor, lá vai meu amorzinho. Lá vai o meu amor, lá vai meu amorzinho. Remando, remando, vai, Juan. Remando no barquinho. Remando, remando, rasga esse fole. Remando no barquinho. Não há quem não tenha paixão de um amor que foi embora. Não há quem não sinta saudade. Não há coração que não chora. Eu vivo fazendo um pedido pra maré que te levou. É que eu tô com saudade do eu.
eu tô o meu amor pra cá. Joga em cima. Toma, toma. Pega, amarra, segura. Traz o meu amor pra cá. E lá vai o meu amor. Chora, sanfona. Vai, Juan. Joga no sanfoneiro que eu quero ver. Joga no sanfoneiro que eu quero ver. Ai, gaiteiro. Quem não tem a paixão de um amor que foi embora. Não há quem não sinta saudade, não há coração que não chora. Eu vivo fazendo um pedido pra amar é que te levou. É que eu tô com saudade de tu. Eu tô Ma, oh ma. Pega, amarra, segura. Traz o meu amor pra cá. Toma, toma. Pega, amarra, segura. Traz o meu amor pra cá. Pra dançar, né? Aproveitando esse ritmo, mandar um abraço pra todo o sul do nosso país também. A gente vê aquelas bandas, né? Essa é do tradição, Michel Teló, essa Michel, família que a gente é isso cresceu aí. Junto também pelo Brasil inteiro cantando. Show de rádio, tava tradição. E a gente junto lá, o Clube da Viola, era bom demais. Mas a galera do sul, Tchê Guri, Nossa Senhora, os morenos. Tchê Garotos, Tchê Guri também tem. Tem também. Nossa Senhora. Olha, Pedrito mandou um recado pra você. Que agora, maluco? Oh. Tá bom, respeita a tradição do Tchê Guri, quase 50 anos de banda lá no Rio Grande do Sul. Marcelo. Ó, pondere-se. O Pedrito falou que vai doar um boné do Clube da Viola, que não precisa ser o seu, tá? Então tá bom, Pedrito. Então já doou aí. Show de bola. E ó, vamos falar aqui do resultado? Passa aqui pra mim, fazendo favor. Todo mundo esperando. Do iPhone já? Ô, meu amigo, o povo tá passando mal em casa querendo saber quem ganhou. Acabou o iPhone. Acabou a live? Não, vocês estão com pressa? Não, ué. Não. Uai, também não. Não vai sorteio. Será que o pessoal de casa... Mas tá depois do iPhone vocês não vão embora, não, gente. Vamos tocar mais. Vamos lá. Já saiu o nome do sorteado? Já. Então, pera aí. Mateuzinho, que rufem os tambores. Peguei ele com... Um iPhone 8, oferecimento Santa Helena Alimentos. Aliás, obrigado, Santa Helena, sempre junto. Maurício Marcelo também. Isso aí. Obrigado, vai lá. Vamos lá, e ganhou o iPhone 8, Eros Martins. Eros Martins se deu bem. Salva de palmas, gente. Ó, tá aqui. A produção vai entrar em contato com você. Sortudo, e vai entregar aí na sua casa. E a Solange Carvalho ganhou uma cesta Santa Helena também, tá bom? Muito bom. E aí? Obrigado a todos vocês que colaboraram, viu? Com a doação. Eu quero saber o seguinte. Nós podemos cantar mais um pouquinho? Pode, gente. Podemos, Chiclete? Podemos, a galera... Ó, eu quero ver a galera... Ô, Mal, eu quero ver a galera aqui que tá seguindo no YouTube. Eu tô acompanhando aqui as mensagens. Eu quero saber dessa galera que está acompanhando, 2.400 pessoas, se vocês querem que a gente pare ou que a gente continue. Se vocês quiserem, pode mandar mensagem aí. Falando em YouTube, a galera que está aí, vocês precisam se inscrever também. Tem que se inscrever para saber das outras lives no canal dos meninos, Maurício e Marcelo, MM. Né? Tem que se inscrever, não é só assistir, não. Maurício Marcelo e MM. MM. Tem outros canais Maurício e Marcelo que não é o nosso. É Maurício Marcelo, MM. E tá. Roger Flores, cantor. Então, tá se lá. Se não quiser, o cantor não vai nele também. O cantor não vai... Não, é nesse aqui, ó. Nesse guri aqui, tá bom? Muito obrigado. Marcelo, dá um sol aí pra mim. Todo mundo surpreso. Vou lá dançar. O quê? Vai você. Quando há muitos anos... Não, vai. Não. Anão é um menino pequeno. É, anão é um menino pequeno.
Eu não vou negar que sou louco por você. Tô maluco pra te ver. Eu não vou negar. Vou no banheiro. Eu não vou negar, sem você tudo é saudade. Você traz felicidade. Eu não vou negar. Eu não vou negar, você é meu doce mel, meu pedacinho de céu. Eu não vou negar. Você é minha doce amada, minha alegria, meu conto de fadas, minha fantasia, a paz que eu preciso pra sobreviver. Eu sou seu apaixonado, de alma transparente, um louco alucinado, meio inconsequente, um caso complicado de se entender. Canta com a gente em casa, vai. É o amor, é o amor. Mexe com minha cabeça e me deixa assim, que faz eu lembrar de você e esquecer de mim. Faz eu entender que a vida é feita pra viver. É o amor. Veio como um tiro certo no meu coração, que derrubou a base forte da minha paixão. Fez eu entender que a vida é nada sem você. Não vou negar, você é meu doce mel, meu pedacinho do céu. Eu não vou negar. Você amada, minha alegria, meu conto de fadas, minha fantasia, a paz que eu preciso pra sobreviver. Sou seu apaixonado, é uma transparente, um louco alucinado, meio consequente, um caso complicado de se entender. Se me deixa assim, que faz eu lembrar de você e esquecer de mim. Faz eu entender que a vida é feita pra viver. É o amor. Veio com um tiro certo no meu coração, que derrubou a base forte da minha paixão, fez eu entender que a vida é nada sem você. Obrigado, gente. Obrigado por esse calor imenso. Difícil demais te amar assim. Vai, Rocha, canta essa pra nós. Minha timidez tem que ter um fim. Preciso perder o medo de falar, pra não te perder vou me declarar. Morro de saudade quando você some. Vontade de gritar seu nome, quase uma loucura, uma obsessão. Diz! Pra me sentir feliz só tem uma saída, ser você ficar de vez na minha vida, perto dos meus olhos e do coração. Eu te amo. Todo dia, toda noite, o meu sonho é você. Eu te amo. É paixão que não tem fim. Dou a vida por um beijo. Quero ter você pra mim. Dou a vida.
você pra mim. Aproveitando nesse lado romântico aí, ó. Ai, galera que pediu também um mi grandão aí pra nós. Já que você falou, dou a vida por um beijo, então eu vou dizer assim, ó. Você me dá um beijo, me pede pra esperar. Entra no seu banho, diz que já vem se deitar. Deixa a porta aberta, vai tirando a roupa. Eu fico olhando tudo com água na boca. Mas esses minutos parecem bem mais que uma hora. Você não vem, você demora e fica alisando o seu corpo inteiro. Então o desejo de amar incendeia meu peito. Não consigo esperar, não tem outro jeito. Mergulho também com você no chuveiro. Esse amor molhado faz tudo acontecer. Você me deixa de saco pra te dar mais prazer. Eu cubro com espuma o seu corpo nu. Nós dois embaixo do chuveiro, amor com cheiro de shampoo. É que aí, esse amor molhado faz tudo acontecer. Olha, sensacional, Roger. Estamos chegando ao final dessa live maravilhosa, que com certeza vai entrar para a história de Ribeirão Preto. Muito obrigado mais uma vez, Associação Comercial Industrial de Ribeirão Preto, a Rodonaves e a família Absoluto. E a você, Ciane, foi muito bom estar aqui com você hoje, viu? Eu fiquei muito feliz. Com esse convite. Agora, você sabe o que aconteceu durante aí a live? Agora, no final da live... Ó, a gente ganhou, a gente não, vocês aí de casa, viu? Vocês ganharam aí, ó, para o sorteio 3 cestas de café da manhã, lá do Recafé do Instituto SEB. E até já fizemos sorteio entre as pessoas aí que participaram. O Arthur Rezende, Roseli Stanganelli e Duda Bueno, tá bom? Arthur Rezende, Roseli Stanganelli e Duda Bueno, vocês três, cada um de vocês ganhou uma cesta de café da manhã. Que delícia! Lá do Recafé do Instituto SEB. Muito obrigada, Instituto SEB, também pela parceria aí hoje. Obrigado, Ciane. Um beijo. Sinta-se abraçada, beijada. Qual é a próxima? Quando é a próxima? Adora. Não, agora vocês, nós vamos fazer o EP novo do Roger, que tem a participação do João Bosco Vinícius. O EP inteiro? Não, é só música, um EP, né? Eu falei. Na minha época chamava Long Play. Ah, ô, Roger, olha, que Deus te abençoe nessa nova fase aí, beleza. Nesse novo trabalho. Muito sucesso, viu? Pra você, viu, querido? E mostra pra gente como é que ficou. Vai lá. Agora, essa música se chama Novo Você e está fazendo parte do novo projeto, meu EP agora, que a gente gravou, dia 23 de maio. E essa música, eu tive a felicidade de receber a participação dos meus amigos, meus irmãos aqui de Ribeirão. Vieram lá do Mato Grosso do Sul, mas já estão em Ribeirão, já são quase cidadãos ribeirão-pretanos também, né? É isso aí. João Bosco e Vinícius. Me deram alegria de cantar essa música no meu EP. E eu vou cantar em primeira mão para vocês que estão acompanhando aí, tá bom? Novo Você. De longe, dá pra perceber que cê tá diferente. Mudou sua postura até fisicamente. De longe dá pra ver que é outra pessoa.
Um abraço muito seletivo, um olhar apurado. Seu coração de boa, tá sem ninguém do lado. E o seu sorriso, ah, seu sorriso. Seu sorriso continua o mesmo, naqueles que não desgruda da mente. O tempo passa, passa dia e hora, até que a saudade acorda e cola na gente. Seu sorriso continua o mesmo, e o coração não aguenta um depois. Na mesma hora deu vontade de dizer: eu e esse novo você, lá de onde parou nós dois. Olhando de longe, dá pra perceber que cê tá diferente. Mudou sua postura até fisicamente. De longe dá pra ver que é outra pessoa. Um abraço muito seletivo, um olhar apurado. Seu coração de boa, tá sem ninguém do lado. E o seu sorriso, ah, seu sorriso. Seu sorriso continua o mesmo, daqueles que não desgruda da mente. O tempo passa, passa dia e hora, até que a saudade acorda e cola na gente. Seu sorriso continua o mesmo, e o coração não aguenta um depois. Na mesma hora deu vontade de dizer: eu e esse novo você, lá de onde parou nós dois. Seu sorriso continua o mesmo. Eita, e cola mãe. Na gente. Seu sorriso continua o mesmo, e o coração não aguenta um depois. Na mesma hora deu vontade de dizer: eu e esse novo você, lá de onde parou nós dois. Oh, oh, oh. Sucesso de Roger Flores! Novo você, logo, logo. Participação de João Bosco Vinícius. Linda música, coisa hein, mais linda. Tenho certeza, já é um sucesso. Obrigado. Ô, Roger. Acima de tudo, porque você merece. Bom coração, boa alma. Que coisa linda. Gratidão por estarmos bom juntos. Bom demais, aqui hoje, hein? É, a produção foi do Ivan, é isso? Ivan Miyazato. Um abraço, Ivan. Ó, aliás, a presença mais do cinco Daniel cachaça aqui pra sortear? Daniel. Trouxe mais cachaça pra nós, rapaz. Mais cachaça. Aô, beleza. É o Tito Braguinho. Mas se cachaça, quem compartilhar. Agora é o seguinte, hein? Não, depois nós temos que falar que é do tonelzão lá que a gente tá sorteando. Quem compartilhar mais vai ganhar o tonel que tá aqui do meu lado aqui, ó. Tá bom. Ô, Mal, já que nós estamos no Arraiá da Rodonaves, da Sirp, do Absoluto, do Maurício Marcelo, do Roger Flores, da Ciane, vamos fazer um pupurri de shot, né? Todo mundo vai lá, sanfoneiro, agora é de pé até o final. Bora, vamos dançar agora, vai. Aproveitar, dar os parabéns para esse ícone da música popular brasileira que fez aniversário sexta-feira, Gilberto Gil. Abraço! Seu caminhar, seu jeito de olhar, eu me lembro bem. Fico querendo sentir o seu cheiro, é aquele jeito que ela tem. O tempo todo fico feito, sai se procurando, mas ela não vem. E esse aperto no fundo do seio, não deixo que esse jeito não pode aguentar. E esse aperto aumenta o meu desejo. Eu não vejo a hora de ver todo mundo cantar em casa com a gente, vamos lá! Por isso eu vou na casa dela, ia, falar do meu amor pra ela, vá. Tá me esperando na janela, ia, não sei se vou me segurar. Por isso eu vou na casa dela, ia, falar do meu amor pra ela, vá. Tá me esperando na janela, ia, não sei se vou me segurar. Obrigado,
gente. Obrigado, Ciane, também, hein? Abrilhantou a nossa live, hein? Chora, Carolina, que esse show é vamos chorar. Canta, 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 Carolina, quando tem vontade de cantar. Chora, Carolina, que esse show é vamos chorar. Isso é Jurassic Park. Canta, canta, Carolina, quando tem vontade de cantar. Alô, Emílio Eduardo! É preciso, é o seu a gente vai viver depois de desabafar. Chora, Carolina. Deus canta, é vamos chorar. Canta, Carolina. Quando tem vontade de cantar. Chora, Carolina. Deus chora, é vamos chorar. Seu caminhar, seu jeito de olhar, eu me lembro bem. Fico querendo sentir o seu cheiro, é daquele jeito que ela tem. O tempo todo fico feito tonto, sempre procurando, mas ela não vem. E esse aperto no fundo do peito, desses que o sujeito não pode aguentar. E esse aperto aumenta meu desejo, eu não vejo a hora de poder te falar. Por isso eu vou na casa dela, ia, falar do meu amor pra ela, pá. Tá me esperando na janela, ia, não sei se vou me segurar. Por isso eu vou na casa dela, ia, eu vou, tá me esperando na janela, ia. Pelo amor de Deus, tira o chá, tira o chá do Marcelo aqui, mano. Por isso quer ver essa aqui agora? É. Fala mansa! A lua quando brilha, falo de amor. No gingado desse shot, sinto teu calor. Rasta pé, queridos, rasta pé. Da noite acordado, sonho com você. Ei, ei, ei. No som ligado e fico perturbado, sem ter o que fazer. Alô, família, rasta pé! E tento sair dessa rotina. Não quero não colo de mamãe, só quero colo de menina. E pouco a pouco conquistar o seu coração. E tento sair dessa rotina. Não quero não colo de mamãe, só quero colo de menina. E pouco a pouco conquistar o seu coração. No outro dia a gente se vê. Vou pro lugar que lembro do sertão. Te ensinar como viver é bom. Amar até, até quando Deus quiser. Amar até, até quando Deus quiser. Amar até. Ei, esse é o melhor arraiar. Escrevi seu nome. Será que esse valor é que eu ainda quero ter? Tenho tudo nas mãos, mas não tenho nada. Então, melhor ter nada e lutar pelo que eu quiser. Ei, mas pera aí, ouço forró tocando e muita gente aê. Não é hora pra chorar.
asa bomba de paixão. É. E pra surdo ouvir, pra cego ver que esse shot faz milagre acontecer. E pra surdo ouvir, pra cego ver que esse shot faz milagre acontecer. Mas eu tô rindo à toa. Não que a vida seja assim tão boa. Mas um sorriso ajuda a melhorar. Eu agradeço por poder cantar. Obrigado, gente. Valeu, valeu, Brasil. Obrigado, carinho. Um beijo pra todos vocês. Até a próxima, se Deus quiser. Ó, deixa eu mandar um beijo pra Dona Elcina. Tá fazendo 81 anos curtindo a nossa live. Um beijo, Dona Elcina. A Lucila Bock, a Vivi Panazzolo. E quem ganhou os 2 litros da cachaça? 2 litros da cachaça, Rotito Braghini. Foi o Paulo Barbosa. Paulo Barbosa! Que mais compartilhou a live de hoje. Paulo, você tem que mandar um WhatsApp agora. No 974-058282, tá bom? Marcelo, Roger, foi um prazer estar aqui com vocês. Dani Aguiar, Ciane Além, Vera Naves, Dorival Valpino, toda a família da CI, a Silvia, ao João Nades, que não pôde estar aqui com a gente também. João, que Deus te abençoe. Nós amamos você, viu? E o Supera Parque, aquele Supera abraço. Parque. Boa sorte. Eu espero que vocês façam bom uso com esse coração imenso que a população abraçou do Brasil, vocês hoje. Muito obrigado por vocês existirem nas nossas vidas. Todos vocês aí de Supera Parque. Obrigado, gente! Mas eu tô rindo à toa. Não que a vida seja assim tão boa. Mas o sorriso ajuda a melhorar. Obrigado, Maurício. Obrigado, Marcelo. Valeu, Roger.